Agora você pode ouvir nossa rádio também pelo celular ou tablet com sistema Android. Clique no ícone do Play Store de seu smartphone e procure pelo aplicativo RádiosNet. Depois de instalado, no campo de busca, digite Web Rádio Moca. E ouça nossa rádio em qualquer lugar. RádiosNet, a nova opção para ouvir rádios em celulares e tablets. A propaganda eficiente gera interesse. Ela informa, envolve, motiva e direciona. A partir de uma grande ideia, de um slogan que diz tudo, de um jingle para cantar junto, de uma mensagem divertida, emotiva ou empolgante. Ficamos sabendo dos lançamentos, das novidades, curiosidades, oportunidades e ofertas. Publicidade, trazendo informação e conteúdo, ajudando você a escolher sempre o melhor. Web Rádio Moca. O bairrismo moquense e a loucura juventina você encontra na Camiseteria de Moca. Na Camiseteria de Moca, você encontra uma variedade de camisas do Juventus e do bairro da Moca. Camiseteria de Moca, Rua Visconde de Laguna, 171. E também com vendas online no www.camiseteriademoca.com.br. Organização de campeonatos e arbitragem profissional de futebol 7 Society é com a Marden Sports. Acesse www.mardensports.com.br ou ligue para 11 97430 8297 ou 11 97. O melhor da cozinha árabe você só encontra na Moca. Kibes, tabule, charuto, doces sírios e muito mais. Não se deixe enganar. Esfirra Juventus, o restaurante árabe mais italiano de São Paulo. Na Rua Visconde de Laguna, 152, na Moca, meu. Esfirra é... Top de 5 segundos para o início de mais uma transmissão. Tem bola rolando. O Juventus entra em campo e a Web Rádio Moca vai levar até você o som do estádio. O grito de gol. E a emoção de mais uma vitória. Começa agora mais uma edição do Futebol Web Rádio Moca. É isso aí, torcedor juventino, relógio marcando 19 horas e 41 minutos. Estamos no ar ao vivo para você, ligado em mais uma transmissão da Web Rádio Moca no www.webradiomoca.com.br ou via aplicativo da Web Rádio Moca ou via outros aplicativos que destinam as informações das web rádios espalhadas pelo mundo. A equipe da Web Rádio Moca está aqui na Arena Barueri para transmitir a semifinal da Copa São Paulo 2017. No lado o Corinthians, do outro o nosso querido moleque travesso. Será um jogaço sem sombra de dúvida que você vai conferir todos os detalhes aqui com a Web Rádio Moca. Sempre lembrando, nossa transmissão tem patrocínio de Esfirra Juventus. Também contamos com o apoio de Camiseteria de Moca, Ponto 9 Cosméticos, Bela Perfumarias, RP2 Comunicação, Juve.com.br, RVS Bike, Live Beats,
Vig Lavanderia, Marden Esportes e Zebra Fotografia. Conosco também hoje na transmissão aí a Área Web Rádio e a RDG Esportes também conosco. Lembrando, aí vou passar para vocês já anotarem, tem o nosso WhatsApp no 11 972703950, repetindo, 11 972703950. Daqui a pouquinho a gente passa para você a promoção de hoje. Eu vou passar pro meu amigo, é claro, Renato Corona, que vai comandar os minutos iniciais dessa transmissão e que, é claro, está comigo em mais um objetivo do Juventus nessa copinha, que é passar a decisão. Rumo ao Pacaembu, Corona! Muito boa noite para você, Rani Pacheco, boa noite a todos os ouvintes que estão ligados em www.webradiomoca.com.br. Sim, um dia histórico, o Juventus está na semifinal da Copa São Paulo de Futebol Júnior e enfrenta um grande adversário, enfrenta um dos melhores times da competição, o Corinthians, que ganhou de todo mundo nesta competição e chega com 100% de aproveitamento a esta semifinal. O Juventus vem com seu time completo para esta partida e vem também com seu 12º jogador, a torcida em peso aqui em Barueri, cantando, fazendo muita festa aqui no Estádio Municipal de Barueri. Lembrando a você que tem o nosso WhatsApp também, Rony passou, 11 972703950. Teremos daqui a pouco a pergunta do dia, certo, Rony? Certíssimo, vamos começar a girar as informações. Ele que está no gramado, evidentemente em loco, Edson Luiz, boa noite, meu amigo. Boa tarde, com sabor e com aroma de uma boa noite. Nós da Web Rádio Moca e o Juventus já fomos longe demais, Raulinho. Tá certo. E quem está conosco também, o homem, chame-o, por favor. Ah, ele está devidamente posicionado para acompanhar essa partida também, Marcelo Santos, meu amigo, um abraço, boa noite. Boa noite, Renato, boa noite, Raulinho, boa noite, Mirói, boa noite, Edson, e boa noite, nação juventina. Hoje é o dia, hoje é o grande dia para a equipe juventina. Tá certo, nos comentários dele, Wagner Mirói. Wagner Mirói, boa noite. Boa noite, Raulinho Pacheco, boa noite para os ouvintes da Web Rádio Moca. O Juventus, com seu bonito uniforme grenal, vai entrando em campo, sendo um time que já superou expectativas, como disse o Edson Luiz, já foi longe demais e tem um passo para ir além do que já chegou. Além seria o que? A final, 25, quarta-feira, Pacaembu, uma final que não acontece há 17 anos. Mas o time do Juventus tem condição de fazer frente ao Corinthians. Não pensem os torcedores juventinos que, pelo fato do Corinthians ter tido muitas goleadas, que o Corinthians é muito, muito favorito. Nada disso. Juventus pode equilibrar as ações. E vamos então à execução do hino nacional brasileiro aqui na Arena Barueri. Os dois times já em campo.
Tá aí, torcedor juventino, hino nacional, tocado por integrantes da Orquestra Municipal de Barueri, que estavam aqui tocando também antes de começar a partida aqui para animar os torcedores nesta noite. Tudo pronto para o início do espetáculo, os jogadores se cumprimentam. Eu queria chamar você com... Quem vai fazer o Juventus? Edson Luiz? Corinthians, Edson Luiz. Edson Luiz, então vem logo com o visitante Edson Luiz. Traz aí as informações do Corinthians. O Corinthians vem com a seguinte formação, que é escalada pelo competente Osmar Loss. Para o gol ele tem o número 1, Felipe. Número 2, Samuel. Thiago, o Barbinha, o número 3. Delamore, o outro barbudo, é o número 4. Areias é o 5. 6, Guilherme Romão, mais conhecido como Romão. Número 7, Pedrinho, uma grande revelação. Outra revelação é o 8, Mantuan. 9, Carlinhos, que é o clone do Jô. E número 10, Fabrício Oia. 11, Marquinhos. Para o banco de reservas, Osmar Loss manda Luan, Franklin, Guedes, Lucas Amorim, Matheus, Vitinho e Luizinho. A sua página no Facebook. Aí então, Edson Luiz trazendo as informações do Corinthians. E ele vai trazer as informações do Clube Atlético Juventus. Sim, o time da Moca, Marcelo Santos, como vem a Barueri? Que vem a campo com Vitor Omena no gol número 1. Douglas 13, Gustavo 3 e Luiz Carlos 4. Na lateral esquerda, Barreto é o meia dúzia. No meio de campo, Thiaguinho 5, Cezinha 7, Thiago Rocha 17, Cadu 26. Na frente, Gabriel 11 e Denner com a 18. O treinador é o Edilson Chiari, que tem à disposição Léo, Vinícius, Moicano também tá lá, hein? Nicolas, Alexandre, Fernando e o Kevin. É, que belo time, que belo esquadrão que tá entrando em campo agora aqui em Barueri. Vamos trazer agora eles, né? É, os homens do apito, quem que vai tentar manter a ordem nesta partida? Ordem nessa partida é o principal árbitro Salim Fendi Chaves, auxiliado por Rogério Pablos Zanardo e Eduardo Vec Marciano. E aquele que vai levantar a placa para que vocês enxerguem as substituições, Luiz Carlos Ramos. É, meus amigos, tudo pronto para esta partida. Juventus e Corinthians já se aquecem ali no meio do gramado. O Juventus ataca pro lado direito da nossa cabine aqui e o Corinthians, obviamente, pro lado esquerdo. Imagine você, torcedor, que está acostumado com a Rua Javari. O Juventus ataca neste primeiro tempo para o gol do estacionamento da Rua Javari, né? E obviamente o Corinthians ataca para o gol da creche, o gol do setor 2. Torcida juventina veio em peso, Raul Pacheco. Realmente, Renato Corona, festa da torcida juventina. Os jogadores do Juventus agora se reúnem ali no setor de intermediária, no campo de defesa aí que o Juventus vai ter, para aquela última conversa. Acho que os jogadores sabem a importância desse jogo, não só para a nossa equipe, é para todo mundo, né? Para todo o povo moquense. Hoje o clima na Moca já estava diferente, todo mundo já acordou conversando sobre esse jogo. Então desejo boa sorte aos meninos. Ah, molecada, apronte aí. Apronte aí, molecada. Wagner Hiroi é um dos... é, né? Tem que ser um dos jogos mais difíceis do Juventus no ano. Semifinal da Copa São Paulo de Futebol Júnior contra o melhor do torneio, o Corinthians. O que fazer para derrotar o gigante? Lembrar da lição deixada no jogo contra o Avaí, Renato Corona, quando o Juventus enfrentou um time que vinha de vitórias, campanha invicta. O Juventus, no caso, tinha uma derrota no meio do caminho. O Avaí era considerado um time favorito contra o Juventus porque tinha eliminado o Santos, que era favorito contra o Avaí. O Juventus superou as expectativas, vem jogando um futebol convincente desde o jogo contra o Fluminense. Então o Juventus já tem muito mérito, já é um vencedor em ter chegado a essa semifinal contra o Corinthians. Se entrar com a mesma garra, com o mesmo espírito de batalha desses últimos três jogos, Fluminense, Avaí e Bragantino, o Juventus já tem muito a seu favor. O que eu acho que pode talvez contar contra o Juventus é o tamanho do campo, porque os jogadores juventinos não estão acostumados com um campo grande como esse de Barueri. Estão acostumados com um campo de tamanho menor, como foi a Rua Javari, como foi em Osasco.
Tá certo, vamos lá, Renato Corona totalmente preparado. Pode abrir, Renato Corona, a aula é sua, que é isso. Vamos lá então, vai começar comigo, Raoni Pacheco está aqui. Todo mundo ligado, a saída será do Juventus. A saída será do Juventus. O juiz vai autorizar e dá um minuto de silêncio. É aquele momento para você, torcedor juventino. Para você que está aí, que criou essa expectativa durante a semana após a classificação. Torcer, e torcer muito. Torça muito, torcedor juventino. Chegou o grande momento. Chegou o grande dia. Corinthians e Juventus, Juventus e Corinthians na Arena Barueri. A saída será do moleque travesso. Quem está por lá é o Cadu. O Cadu está por lá. O Salim organizando ali o relógio. Vai autorizar o início de jogo. Torcedor juventino aí. Vamos lá. Agite-se. E lá vem o moleque travesso para cima do Corinthians, molecada. Vai autorizar o árbitro. A bola vai rolar aqui na Web Rádio Moca. Bola rolando na Arena Barueri. Web Rádio Moca. A saída do moleque travesso. Já vai Douglas, senta, passe na direita, caberrando a lateral pro Corinthians pelo setor canhoto. Lado de ataque, já vem pra cobrança por lá, Guilherme Romão. Ele volta o jogo mais atrás, agora com Delamurri. Delamurri jogando mais pelo setor esquerdo, domina de pé direito. Ele vai avançando, já está no setor intermediário. Cezinha fecha espaço, evitando o passe dele frontal. Ele deu passe no setor canhoto, agora com Guilherme Romão. Ele avança pro campo de ataque, Denner chega ajudando, tirando por lá. Rebate, volta com Douglas. Douglas já joga com Denner, tenta fazer a finta, joga em cima do Marquinhos. Ela acaba saindo linha lateral, mas posse de bola para o Juventus no campo de defesa. Lateral pro Juventus, lá vai Douglas pra cobrança. Douglas cobra forte na direção do Cadu, sobe a marcação do Romão pra tirar. Guilherme chega pra tentar ficar com ela, chega a marcação pra tirar por lá mais uma vez. É lateral pra equipe do Juventus, setor direito. Bola no campo de defesa. Você conferindo tudo aqui na Web Rádio Roca. Muito obrigado a você, torcedor. Muito obrigado a você, torcedor, que está acompanhando a copinha. Está torcendo pro Juventus aqui com a equipe da Web Rádio Moca. Levantamento veio, Cadu sobe de cabeça contra a marcação, desvia na zaga e sai novamente. Lateral pro Juventus aí na sua frente, né, Edson? E na minha frente, uma lateral para o time do Juventus. É ele, o número 13 do Juventus, Douglas na cobrança. Douglas já faz a cobrança, Denner tenta fazer a finta em cima do Guilherme Romão. Melhor pro lateral corintiano. Denner se recupera no lance, faz a finta, ganhou o jogo na direita com Douglas, próximo do bico da grande área. Rola à frente com Cezinha, olha ele aí. Fica de costas para a marcação, faz o giro próximo da bandeira, escanteio contra o Delamurri. Delamurri coloca o corpo à frente, recupera a posse de bola pro Corinthians, sai jogando pro Timão. Já faz o levantamento à frente, sobe a marcação com o Luiz Carlos, faz o corte, resvala na cabeça ali do Thiaguinho. Thiaguinho ajeitou, ela cai nos pés do Gabriel. Gabriel recupera pro Juventus, ele tenta de muito longe, muito fraco, e acabou saindo pela linha de fundo, Edson. Ok, foi pela linha de fundo, porque na tentativa de pegar algum atacante de Juventus aqui e a defesa desmarcada, não veio ninguém junto com ele e a bola foi ali no fundo, já cobrado o tiro direto pelo time do Corinthians. Já cobrado, o Juventus recupera a posse de bola. Já vem agora com o Luiz Carlos do campo de defesa para o lado direito, pressionado pelo Pedrinho, acaba explorando a marcação. Joga em cima do Pedrinho e ela sai em linha lateral, é posse de bola para o Juventus. Relógio marcando 2 minutos. 2 minutos, início de jogo, início de decisão aqui na Arena Barueri. Denner já vem para o Juventus, volta mais atrás agora com Douglas. Faz o giro, escapa legal. Entrega com Denner em cima da linha aqui do gramado. Volta com Douglas, ele tenta o passe no corredor, desvia na marcação. Vai chegar o Thiaguinho chutando tudo mais um pouco. Joga em cima da marcação também, recuperação do Corinthians. Desce o Corinthians na direita agora com o Mantuan. Ele abre pelo setor direito com Samuel. Já avança, ultrapassa em equilíbrio do campo. Volta mais atrás agora com o Mantuan. Mantuan vem trabalhando pro Timão. Tem livre o Samuel na direita. Rolou na frente com o Pedrinho. Rolou pro Samuel. Linha de fundo. Olhou pra área, colocou pra trás. Thiaguinho tira de lá. Tira o sistema defensivo juventino. Rebate, volta de novo agora com o Mantuan. Ele tenta jogar na linha de fundo. Colocou na frente. Parece que se jogou mesmo, hein, Marcelo Santos. O juiz deu apenas lateral. Se jogou, o juizão não foi da dele, né, Raulinho? O juizão atento em cima do lance. Bola favorável ao Juventus. Bola favorável ao moleque travesso. É, você ligado aqui na Web Rádio Moca, acompanhando tudo e mais um pouco. E depois desse jogo, hein, que tal dar aquela passadinha lá na Esfirra Juventus, hein? Ah, Esfirra é! Esfirra é! Ah, toda a nossa equipe, tenho certeza, vai lá na Esfirra Juventus com uma bela esfirra neste domingo à noite. Juventus tenta sair em direção do campo de ataque, chega a marcação corintiana para tirar. Cadu recupera, já entrega com Cezinha, ainda no campo de defesa. Agora sim, ultrapassa ele aqui do gramado, tenta o passe curto, chega para tirar por lá, muito bom. Manda pela linha lateral, é lateral pro time juventino lá pelo setor canhoto. Vai pra cobrança o Barreto. Barreto vai pra cobrança de lateral. Barreto já toma distância pra fazer o levantamento. Levanta a frente na direção de Cadu. Ele faz bem o giro de pivô, briga contra dois marcadores. Dupla marcação do Timão por lá. Chega de novo a marcação e tira, mas ela sobra com Cezinha. Lado esquerdo, foi pra cima, por baixo a marcação de novo tirando.
Mantuan chega para tirar a lateral para o Juventus de novo. Agora pelo setor canhoto vem com Barreto. Barreto força o jogo no Cezinha. Ele tenta fazer a parede contra o Samuel. Samuel tirou, mas tirou mal. Rebate do Gabriel, colocou na área. Ajeitou o Cadu para o Gabriel mais atrás. Ela sobrou na grande área. Olha o chute para o gol. Desvia na zaga. Sobrou mais atrás. Ajeitou o Douglas. Bateu para o gol. Desvia de novo. Rebate do Juventus na meia-lua. Travado pela marcação. Tira por lá o Delamore. Salva o sistema defensivo do Corinthians aí, Edson. Muita pressão do time do Corinthians aqui nesse ataque. Dominou totalmente a defesa do Corinthians, que estava totalmente distraída também, só que não deu, porque forçou, jogando deitado, rolando para que essa bola não entrasse. Uma bobeira e uma ansiedade do Juventus poderia ter sido o primeiro gol juventino aqui na Arena Barueri. É o início de jogo, Wagner Biroi. Juventus já mostrando que veio para atacar. Não é o time que vai jogar recuado, cauteloso, pela chamada uma bola. Nada disso. Juventus pressiona o Corinthians e tem mais. Contra o Flamengo, o Corinthians, em sua defesa, deu alguns espaços, teve algumas falhas de marcação. O Juventus pode explorar essas falhas no jogo de hoje. Renato Corona. Sim, sou eu agora aqui nos vocais da Web Rádio Moca, trazendo as emoções do jogo para você. E tem uma falta ali, né, Marcelo Santos? Sim, a falta foi em cima do camisa 10 da equipe do Corinthians, o Fabrício, bem marcada a favor do time de Parque São Jorge. Vem ele mesmo na cobrança. Vem pra cobrança o camisa 10. Vem o 10, o Fabrício. Olha pra cobrança, hein? Ele não, já sai. Quem tá ali era o Pedrinho e o Fabrício ficou com o Fabrício, hein? Dois jogadores do Juventus na barreira. Fabrício vai jogar na área, hein? Já avisou, olha lá, já avisou. Tava apontando pra área. Vai pra área que eu vou jogar. Vai pra área que eu vou cruzar. Arruma a barreira ali o árbitro. O Salim presta atenção na barreira. Agora só um homem do Juventus na barreira. Vem bola pra área, vem veneno para o goleiro. Vitor Omena, autorizado, olha, mandou na área, o toque, tira a zaga, na verdade tirou o jogador do Corinthians como zagueiro, né, Marcelo? Sim, ele fez o papel de zagueiro, parecia que ele estava com a camisa grená, Renato Corona. Renato? Oi, pois não. Aproveitando para informar que com 6 minutos de jogo, ainda tem torcedor juventino do lado de fora da Arena Barueri. Receba a informação do torcedor juventino Fábio Augusto, que ele está nesse momento entrando no estádio junto com outros juventinos que ainda aguardam até liberação para poder ingressar na arena. Lá vem Corinthians, cruzamento na área, tira a zaga do Juventus, voltou o toque na frente, agora vem chegando o Marquinhos, bateu cruzado, ela passa por todo mundo e vai para a linha de fundo. Tiro de meta pro Juventus, mas que bobeira da zaga juventina, Marcelo Santos. Pois é, Renato, o Luiz Carlos deu uma cochilada nessa e cochilou, o cachimbo quase caiu. Passou à esquerda do Vitor Omena, tiro de meta. Eu confirmo para você, 6 minutos, quase 7. 7 minutos deste primeiro tempo de jogo aqui, Arena Barueri. Por enquanto, 0 para o Juventus, 0 para o Corinthians. É, meu amigo. RP2 Comunicação. A sua empresa verdadeiramente no mundo dos negócios. RP2 Comunicação. E agora o juiz tem um lateral aqui no campo de defesa, é isso, Marcelo? Isso. E o Douglas, já posicionado, vem nela. Eu vou pedir para você tirar um pontinho só no retorno 4 no cinza. No retorno cinza, volume 4, um pontinho. Já tirou, Marcelo Santos. Aqui é automático. Vem o time do Juventus, levantou na frente, tira a zaga do Corinthians. A bola fica no pererecando na área ainda. Rasga a zaga corintiana, tira dali. A bola morreu aqui nos pés de Marquinhos. Marquinhos faz a fita, perdeu. Perdeu o domínio da bola, ela saiu lateral pro time do Juventus. Vem de novo Douglas pra cobrança. O lateral juventino na cobrança. Procura alguém pra cobrar ali, cobrou no meio. Buscando ali o Cezinha, pequenino Cezinha, briga com a zaga corintiana. Melhor pra zaga do time do Corinthians. Recupera o time do Juventus com o Thiaguinho. Thiaguinho dominou, escapa da falta. Thiaguinho volta mais atrás, tocou pra trás pra Luiz Carlos. Mas o juiz deu falta, sim, deu falta, né, Marcelo Santos? Deu sim, tava em cima do lance mais uma vez, né? Tá muito bem posicionado na partida o seu Salim. Sempre em cima do lance, marcou mais uma. Vem o Juventus com o Luiz Carlos. Você vai mandando mensagem pro nosso WhatsApp em 11972703950. Daqui a pouco, a pergunta do dia, sim, a pergunta e é do fácil, dia. Hein? Essa é muito fácil e vale uma camisa da camiseteria de Moca. Vem, Juventus. Vem pela esquerda, Barreto. Fez a finta, fez o toque pra Cezinha. Na intermediária do ataque, ele faz o giro, escapa da marcação. Voltou pra Barreto. Barreto devolve pra Cezinha. Boa tabela do time juventino. Vem chegando na linha de fundo pela esquerda. Cruzou mal, Cezinha. Cruzou rasteiro, cruzou por baixo. Só zagueiros do time do Corinthians ali que sai com a bola. Agora é o contra-ataque do time do Corinthians. Vem na velocidade o jogador camisa número 5, Renan Areias. Faz o toque do lado, buscando ali o Mantuan. Mantuan devolve. Jogou na frente a bola pra Carlinhos. Carlinhos tá marcado melhor pra zaga do time do Juventus.
dá um toque ali, tirou e demos sorte, hein, porque o juiz deu lateral pra nós, hein, Marcelo? Deu pra nós, esse juizão tá bacana hoje, viu? Eu pensei que ele estaria mais caseiro pro lado do Tatuapé, mas é um juiz moquense. Que maravilha, até que enfim, Marcelo Santos. Vem pra cobrança de falta, o time do Corinthians jogou lá na frente com o Cadu. Cadu briga com a zaga corintiana, melhor pro time do Corinthians, mas a bola volta com o Thiaguinho. Thiaguinho toca mal pra trás, hein? Olha o perigo. Se recupera ali, teve que voltar o Douglas pra dominar a bola e sai jogando pelo time do Juventus. Fez o toque de novo pra Thiaguinho. Thiaguinho vai devolver pra Douglas, demora, perde, tira dali a zaga corintiana, ela sai. Lateral pro time do Juventus cobrar no seu campo de defesa. É, meu amigo, Bela Perfumaria, está procurando cosméticos nacionais e importados, profissionais? Bela Perfumarias, que tem também o Salão de Beleza, pode ir lá, Bela Perfumarias, Rua Juventus 337, Loja 2. Melhor, agora o jogador juventino protege, deixa a bola sair, a lateral pro time do Juventus, não é isso, Marcelo? Isso, é mais uma vez pro Juventus, ele demarcou a falta, viu, Renato? Não marcou a lateral, não. Muito bem, falta pro time do Juventus, vem o zagueirão Luiz Carlos pra cobrança. Não, cobrou o Douglas, Douglas toca no meio pra Thiago Rocha, Thiago Rocha distribui a bola, toca pra trás pro Boateng da Javari. Gustavo errou, hein? Errou, Gustavo, vem o Corinthians agora no contra-ataque, na velocidade, Mantuan pegou, abriu o espaço, vem chegando o Corinthians, lançamento na área, tira dali, de qualquer maneira Luiz Carlos voltou para o Corinthians, quem domina a bola ali é ele, Marquinhos está de costas pro gol, tocou mais atrás, vai tentar o cruzamento, cruzou, rasteiro na área, fez o corta-luz, não, meu amigo, aqui é Juventus, Raoni Pacheco. E tira o sistema defensivo, o rebote agora do Cadu na intermediária, falta em cima dele. Vamos à pergunta do dia aí no WhatsApp, Marcelo, posso passar a pergunta antes? Pode, pode. Vamos lá, no 11 972 70 39 50, você manda aí, qual dirigente de futebol e também comentarista de rádio já atuou nos dois times, hein? No Juventus e no Corinthians. Você manda a resposta pra nós e concorre a esse presente especial da camiseteria de Moca. Manda, Marcelo. É o seguinte, vocês perceberam que esse campo tá meio encharcado, né? Verdade. Diferente da Javari, que suportou muito bem a chuva. Rapaz do céu, já é o segundo passo que o Gustavo dá, ela para na poça. Lá vem o time do Juventus, já faz o levantamento forte, sobe a marcação corintiana para tirar. Rebote volta com o Thiaguinho, Thiaguinho mata no peito, arredonda, tenta o passe com o Cezinha. Chega a zaga corintiana tirando por lá. Quem vem com ela agora é Mantuan. Mantuan volta mais atrás agora com o Samuel. Manda, Hiroi. Aproveitando, Raoni, quero dizer que ontem estive na companhia do senhor Jorge Abicalan, que é um dos diretores da Federação Paulista de Futebol. Ele esteve quinta-feira na Rua Javari trabalhando pela Federação no jogo Juventus e Bragantino e elogiou muito a condição do gramado da Rua Javari. Em Corinthians no ataque, Gustavo chega pra tirar mais uma vez e tira pro time do Juventus. Já sai jogando pelo meio com Cezinha. Cadu pediu sozinho, ele levou pelo setor intermediário, entrega pro lado canhoto. Já vai com ela ali o Barreto, ele olha pra grande área, não tem ninguém, vai ter que retardar um pouco o jogo. Encontra no meio o Thiaguinho, Thiaguinho de frente pra meia lua, moscou um pouquinho no lance, agora sim conseguiu, passe na direita, vai Denner, velocidade pro Denner, Denner evita a saída, próximo da linha de fundo, ginga na frente da marcação, vai pra cima Denner, gingou, cariou pra canhota, linda finta, colocou pra trás, sobe a zaga pra tirar, rebote no Barreto de pé direito, pega mal na bola na orelha dela, chega a marcação pra tirar de novo, o Juventus ainda pressiona a saída do Corinthians, o Corinthians tenta o passe pelo meio, pelo círculo central, Luiz Carlos tira e sofre a falta. Falta em cima do Luiz Carlos, Edson. Falta em cima do Luiz Carlos lá no meio do campo, depois do ataque fulminante com isso pela aqui, do Juventus aqui pela esquerda, porque tá muito mais fácil jogar aqui pela esquerda do Juventus, só que agora é uma falta no meio do campo para o Juventus cobrar. Tá lá Barreto, tá lá Thiaguinho, tudo próximo da bola para a cobrança. Falta pro time do Juventus do círculo central, Luiz Carlos tá por lá, Gustavo também por lá, relógio marcando 12 minutos e 25. Primeiro tempo 0-0 na Arena Barueri. Lá vai Gustavo, Gustavo tenta o passe em profundidade com Denner. Denner escapou um pouquinho dela, vai tentar recuperação, joga em cima ali da marcação, mas a bola não acabou saindo, recuperação corintiana. Já tenta sair pro jogo agora o Carlinhos, Carlinhos, camisa número 9, tenta fazer o giro de pivô, perde pra marcação do Thiaguinho. Thiaguinho, bolaça! Bolaça com o Denner, passou pedindo Cezinha, ele preferiu levar pro meio. Perdeu um pouco de espaço, ela joga com o Gabriel, Gabriel de primeira com o Denner, cresceu a marcação corintiana pra tirar a perna. Passou sozinho, sozinho na direita. Ali o jogador juventino dele preferiu fazer a jogada pelo meio. Resposta corintiana, já vai na velocidade. O Corinthians jogou lá e cá. Pedrinho levou na direita, trouxe pra canhota, tá de longe, pode até arriscar. Encontra sozinho o Marquinhos, tá de frente pro gol, na meia lua, clareou, bateu, Mena faz a defesa. Cai bem no canto direito e faz defesa, segura, Marcelão. Segura, com ele não tem problema. O Mena fez a defesa. É, criando várias fases para Vitor Almeida. Todo mundo ligado.
ligado na Web Rádio Boca, mandando os abraços. Daqui a pouquinho a gente passa um WhatsApp pra todo mundo aí. Vem o time do Corinthians na recuperação do campo de defesa, pressão do Cadu, jogo bom, jogo muito bom na Arena Barueri. O Cadu acaba cometendo a falta aí. Manda o WhatsApp, todo mundo que tá mandando abraço, Renato Corona. Um abraço pros amigos Marcos Caiafa, também o Glauco Gomes, Sérgio Ribeiro de Barros da Zebra Fotografia, conosco também Carlos Otávio Zabatiero, o Amilcar da Casa Verde, o Wilson Faustino, a Jussara, o Olho na TV e o Ouvido na Web Rádio Moca, Alain Nascimento, Ezequias Pierre, Rafael Andrade, todo mundo ligado na gente. Alô, Alain Nascimento, aquele abraço pra você. Ô, meu irmão, aquele abraço. Todo mundo ligado ali na família do Alain Nascimento, todo mundo torcendo pelo Juventus. Vem o time do Corinthians agora com o Delamore. Delamore em cima da linha, que livrou o gramado, vai trabalhando pelo setor canhoto, volta mais atrás no círculo central agora com o Renan. Renan já domina pro time do Corinthians, faz o pivô de saída, já deixa mais atrás agora com o Thiago. Thiago Zagueirão dispara o jogo ainda com o companheiro de zaga, que é o Delamore. Ultrapassa ele aqui no campo pelo setor canhoto, próximo da intermediária. Joga mais à frente, olha o Marquinhos, foi pra cima, colocou na esquerda com o Guilherme, rolou pra trás, olha o time do Corinthians chegando pra bater, a batida pro gol do Pedrinho, foi pra fora pela linha de fundo, mas teve liberdade o Pedrinho. E teve muita, viu, Rony? É isso que o sistema defensivo juventino não pode fazer, dar essa liberdade. Deu liberdade, liberdade, o Pedrinho não bobeou, chutou forte, passou pertinho, Vitor Omena apenas observou. E você conferindo aqui a Web Rádio Moca, você participa pelo WhatsApp no 11972703950 respondendo qual dirigente de futebol e também comentarista de rádio já atuou no Juventus e no Corinthians. Vai que é sua, Corona. Renato Corona. E agora tem uma falta em cima do jogador do Juventus ali, o Douglas. Falta feia, hein, Marcelo Santos? Falta feia, bem aqui na minha frente. O Edilson Chiari no banco de reservas juventino fica doido, reclamando, gesticulando bastante. A falta foi forte, pegou forte, forte, forte o Douglas. E até em cima da nossa pergunta do WhatsApp, mais uma dica. Até papel de técnico ele fez, né, Renato? É verdade, até papel de técnico, até no banco ele já sentou. Lembrando a pergunta aqui que o Glauco Gomes pede pra gente aqui, repita a pergunta, repetimos, qual dirigente de futebol e também comentarista de rádio e também técnico nas horas vagas já atuou pelo Juventus e pelo Corinthians? A resposta certa no nosso WhatsApp com o seu nome e de onde você está falando, concorreu uma camisa da camiseteria de Moca, o sorteio amanhã, não é isso, Marcelo Santos? Isso, amanhã é o sorteio, amanhã. Tá certo. O Juventus tem um lateral cobrado aqui no campo de ataque. A bola lançada na frente tira a zaga do Corinthians. Mas o Bandeirinha levantou ali o seu instrumento dizendo que ela saiu lá atrás, né, Marcelo Santos? Isso. Diz que esse lado é o Edson. É, não, sai aqui atrás, do meu lado mesmo. Isso aí. Ô, Renato, só uma observação até em cima dessa pergunta do WhatsApp. Mais pra frente eu vou dar uma dica que teve muita gente que comprou a revista. Ah, já dei a dica. Pronto. Pronto. Vem, Juventus, pra frente. O Edson comprou. Dividindo a bola na frente, vem sobrar aqui pra time juventino. Toca o jogador do Corinthians. Bota a bola pra fora em lateral, depois vocês discutem aí quem comprou, quem não comprou, quem viu, quem não viu. Vem Juventus pra ataque, é dividido ali com o Cadu. Cadu ganhou, tocou pra Cezinha. Cezinha tem dois jogadores do Corinthians na sua marcação, ele faz o giro, vai pra linha de fundo. Escapou do primeiro, Cezinha. Vem pra linha de fundo, a bola não saiu, Cezinha. Cruzou na pequena área, toque de cabeça pra trás. Denner perdeu o equilíbrio. Recupera-se o Juventus, Denner ganha da zaga corintiana, vem pra cima. Passou pelo primeiro, teve que voltar, tem dois na marcação. Tocou mais atrás pra Thiaguinho, Thiaguinho fez o toque. Bonito toque pra Denner, Denner vem com ela. Fez o toque na frente para Douglas, tocou errado, mas deu certo, Douglas dominou, tem a marcação do jogador do Corinthians, não deixa ela sair, tentou o toque para trás, esperto, tocou a bola nos pés de Fabrício, ai, ai, a bola foi para fora, lateral, para o Corinthians cobrar, Edson Luiz, vamos lá, para o lateral lá pela direita, ataque do Juventino já cobrado pelo Thiaguinho, que está à meia distância aqui, mas é ele mesmo, nosso Cezinha está ganhando todas desse Samuel, hein? É, o Cezinha está ganhando todas desse Samuel, a jogada é em cima do Cezinha, Wagner Hiroi? A jogada do Juventus pode ser não apenas com o Cezinha, mas também com o Denner. Porque esses dois jogadores são muito rápidos, têm habilidade para a jogada individual e o fato deles, durante os jogos do Juventus, trocarem de lado, facilita que a bola ela rode muito pelo campo de ataque e não deixa a defesa adversária previsível. Vem o Corinthians para frente. Pedrinho abriu o espaço, fez a finta, levantou no segundo pau. Tira a zaga do Juventus dali de qualquer maneira. Agora voltou com o time do Corinthians. Tem a marcação em cima, teve que voltar. O zagueirão Delamore faz o toque aqui na esquerda. Quem tá com ela agora é o Guilherme Romão. Guilherme Romão toca no meio. Chega a zaga juventina, tira dali. Recupera o Cezinha. Parte em velocidade. Ultrapassa a linha aqui de vídeo gramado. Tem mais dois juventinos do seu lado direito. Ele fez a finta. Abriu o espaço na meia-lua. Bateu mal, Cezinha.
chutou mais grama do que bola, ela foi tranquila para as mãos do goleiro Felipe Edson. Ele não conseguiu progredir na sua jogada, uma bela de uma jogada, entrou pelo meio da área, quase, só que não tinha ninguém para ajudar aqui na esquerda, e ele acabou chutando sem uma direção objetiva, a bola indo para fora, já foi cobrado o tiro de meta pelo Corinthians. Eu confirmo para você, 18 minutos e meio deste primeiro tempo, Arena Barueri, na cidade aqui da Grande São Paulo, em Barueri, por enquanto 0 para o Juventus, 0 para o time do Corinthians, semifinal da Copa São Paulo de Futebol Júnior, e vem o Juventus mais uma vez, o contra-ataque, Cezinha, na velocidade, já está no campo de ataque, tentou fazer a finta, abriu o espaço, passou pelo primeiro, mas o segundo marcou, o segundo fez a cobertura e já recupera o time do Corinthians, vem pela esquerda agora com Guilherme Romão toca mais no meio, quem domina aqui é o Renan Areias, ele vai fazer o lançamento, lá dentro da grande área, fez a finta, perdeu para Gustavo, que tira dali de qualquer maneira, mas o juiz deu falta dele, Marcelo Santos. Eu não vi, Renato, eu achei que o Gustavo foi limpo, foi na bola, não foi falta, mas o Wagner Hiroi, melhor posicionado, pode opinar. Aqui de cima ficou claro que o Gustavo não pegou no jogador do Corinthians, tirou a bola e quando ele foi sair jogando, o árbitro marcou a falta, ou seja, o árbitro ainda esperou, mas o árbitro viu algo que não aconteceu. E é uma falta perigosíssima para o time da Marina sem número, pois não? Quando der, canal 3 da mesa maior, baixar um pouquinho. Ah, o canal 3 da mesa maior, tá aqui, ó. Esse aí, muito bem. Estamos aqui com todo o nosso equipamento aqui, vem para a cobrança de falta o time do Corinthians. Tem na bola o jogador Fabrício Oia. Tem mais um jogador ali que eu não consigo enxergar quem é, acho que é o Pedrinho. Será que é o Pedrinho? Não sei. É o Fabrício 10. Fabrício também. Fabrício na bola, autorizado, 5 homens do Juventus na barreira, Vitor Omena atento na cobrança, vem Fabrício para a bola, já está autorizado, partiu Fabrício, bateu muito mal, bateu por cima, linha de fundo, tiro de meta Marcelo Santos. E bateu essa daí praticamente na Castelo Branco, bateu bem alto, bem longe, fora, e a rapaziada do Juventus adorou aqui. Sensacional, Marcelo Santos, 20 minutos e 30, primeiro tempo, 0 a 0, para você que gosta de dar aquele rolê de bike pela Rua da Moca, o melhor lugar para você comprar equipamentos para sua bike, montar a sua bike, é a RVS Bike, RVS nossa parceira também nas transmissões aqui do Clube Atlético Juventus, vamos lá, moleque travesso, manda. Em breve, em novo endereço, num espaço amplo, na esquina da Rua Siqueira Bueno, com a João Batista de Lacerda. Maravilhoso. Vamos lá. Juventus na recuperação. Ela chega pelo setor direito agora com o Denner. Denner ultrapassa no equilíbrio do gramado. Sim! Manda na direita. Retarda, faz a finta, perde um pouco de espaço e melhor para a marcação corintiana que retoma a bola. Renan tenta a inversão do lado canhoto. Chega Gustavo tirando bem no segundo momento, tira mal. Recuperação corintiana no campo de defesa. Se manda agora com o Marquinhos. Marquinhos tenta fazer a finta. O Denner ajudando o sistema defensivo por lá. Último toque vai ser de quem? Último toque do jogador corintiano, Marcelo. Ou do Juventus? Pois é. Eu achei que era do Corinthians, viu, Raoni? Mas acertei, é do Corinthians mesmo, lateral a favor do Corinthians. Lateral a favor do Corinthians, já cobrado agora o Renan domina da passe com Marquinhos tenta sair no meio de dois, dobra a marcação Juventude, Douglas chega para tirar, ela cai no setor intermediário centralizado, resvala de cabeça a zaga corintiana, ela vai sobrar com Luiz Carlos, o xerifão Juventino tirando por lá o perigo e manda lá na direção do campo de ataque, lá pelo setor direito da zaga corintiana, lá vem agora com Samuel tenta o passe do corredor mais forte que todo mundo, ela sobra com Barreto já dá passe curto agora com Gabriel ajudando o sistema defensivo na saída Juventina, tenta o passe com Cadu, marcação Corintiana chega, tira e é falta. O juiz está dando falta em cima do Samuel aí, Edson. Em cima do Samuel, dele o Cadu que fez a falta em cima do Samuel, que deu uma enfeitada, mas o juiz muito próximo resolveu apitar a favor do Corinthians. E já cobrada a falta, Corinthians vem de novo agora para o campo de defesa, trabalhando a bola curtinho, arredondando aí de vez o passe o time do Corinthians. Vem com o Thiago entrega na esquerda com o De La Mure já trabalha de pé direito, aciona no setor canhoto, agora Guilherme Romão tem a opção de voltar com o De La Mure, ele prefere trabalhar no meio agora com Fabrício Oia já faz a saída, entrega com Guilherme Romão de novo no corredor canhoto, ele não tem espaço, tem que voltar o jogo, reiniciar com Renan dá passe à frente, vem Carlinhos, faz o pivô, entrega curtinho com Marquinhos no setor esquerda, vai pra cima na vertical, escapou de um, escapou de dois, chega o terceiro, não, aqui tem Thiago Rocha que tira e manda lá na arquibancada, Marcelo. Ah, bola pro mato, que esse jogo pode decidir o campeonato, essa foi a visão do Thiago Rocha nesse chute. E vem de novo o Corinthians, Fabrício, é você ligado conosco, a bola chega na direita com Samuel inverte o jogo, não, tentou o passe curto, deu certo, boa bola, devolução pra ele, Gustavo chegou, tirando, ela fica viva dentro da área, Vitor Omena, sai bem do gol,
faz a defesa e o Bandeirinha olhou ali pro jogador corintiano e falou, não foi escanteio não, meu amigo. Não foi, o Bandeirinha até ficou de olho, né, ficou ali agachadinho naquela posição de cócoras e marcou que estava tudo certo. E já cobrado, Luiz Carlos já faz o tentativa de passe lá na frente com o Cezinha, sobe de Lamore para tirar de cabeça, mandando pela linha lateral, na direção do banco de reservas corintiano, é lateral para o Juventus pelo setor direito. Tempo vai passando, 23:30, jogo bom, passa rápido, e o jogo tá demais. Cobrança de lateral feita, Cadu tenta a devolução, errada a devolução, melhor para o time do Corinthians que já recupera no campo de defesa, Wagner Hiroi. 23:40, sua análise do jogo. O Corinthians vem fechando os espaços do Juventus, por isso que o Cezinha e o Denner, os dois pelos lados do campo, não conseguem desenvolver as jogadas e fazer cruzamento. E do lado do Juventus, a defesa também impede que o Corinthians desenvolva sua característica de toques rápidos no campo de ataque. Então esse é um jogo de muita marcação. No começo era de muita velocidade, depois as duas defesas se acertaram e virou um jogo de muita marcação, por isso nenhum chute perigoso até agora. E é cobrança de escanteio pro Corinthians lá pela direita, Marcelo. E eu, Pedrinho que vem nela, Raoni. Pedrinho vem na cobrança. Pedrinho vai pra cobrança. A cobrança no setor direito, ele vai com a canhota. Vai dar toda a pinta, ele vai mandar veneno fechado na área do moleque travesso aí. Vem veneno pra área. Lá vai Pedrinho com a perna canhota, jogou na marca penal, passou, sobrou pelo amor de cabeça. Ela vai pra fora. Pela linha de fundo, não foi com tanto perigo assim, né, Marcelo? Eu diria que não foi com nenhum perigo, Raoni. Eu acho que você até se empolgou quando você disse nem tanto. Foi nenhum, Raoni. Nenhum perigo. Nada pra meta juventina aí de perigo nesse cabeceio do Delamore. Detalhe. Diga. Excelente a presença do torcedor juventino aqui, hein? Excelente mesmo. Vai, Renato Corona. Renato Corona. Vem o Corinthians para frente, tira a zaga juventina. A bola é dominada aqui na frente com o Denner. Quis meter no meio das pernas do jogador corintiano aqui, do Marquinhos. Ele fechou a perna, não deu sequência. Agora vem o Corinthians pela ponta, pela esquerda. Chegando o Guilherme Romão, cruzou em cima da zaga juventina. Ela sai. Lateral para o time do Corinthians cobrar. Juve.com.br, o site da torcida juventina. No juve.com.br você acompanha lance a lance os jogos do Juventus, hein? Acessa aí, hein? juve.com.br. Está ligado nesta partida também. O Corinthians tenta vir para cima, a bola bate no jogador juventino, não, bateu no jogador do Corinthians por último, né, Marcelo? Exato, o Douglas foi esperto, deu aquela tiradinha de corpo para ficar com o lateral. Pergunta. Pois não. Renato Corona, esse é um jogo de dois times da Zona Leste. O Juventus é um time com sede na Moca e estádio na Moca. O Corinthians tem sede no Tatuapé e o estádio em Itaquera. A rivalidade é Moca versus Tatuapé ou Moca versus Itaquera? Ah, Moca versus Tatuapé, né? A sede do Corinthians é no Tatuapé, né? A base corintiana é no Tatuapé. Itaquera faz pouco tempo. Vem o Juventus. Cadu dominou de costas, fez o toque para Cezinha. Cezinha dentro da área, tira a zaga do time do Corinthians e vem pro contra-ataque agora o time do Tatuapé, parte em velocidade com ele, Samuel vem pelo lado direito, tem uma avenida à sua frente, Samuel já ultrapassa a linha aqui, divide o gramado, prendeu, parou, tocou mais atrás aqui para Fabrício Oia vai fazer o toque no meio, um bolão, abre o espaço, bola para Claudinho, deu errado ali, olha o chute, Vitor Almeida faz a defesa. Ele não costuma fazer isso e o Gustavo falhou, a bola sobrou aqui pro jogador corintiano, era o Pedrinho dentro da área, bateu firme, mas o Toromena estava lá, Marcelo Santos. Estava lá, bem posicionado. E aquele lema que você gosta de dizer, torcedor, não tema, nós temos Vitor Omena. Vem Corinthians para o ataque novamente, rasga a zaga do Juventus com o Thiago Rocha, tira dali, mas a bola volta com o time do Corinthians, vem pela esquerda com pela direita com Samuel. Samuel abriu um bolão na frente para Fabrício na linha de fundo, cruzou, rasteiro dentro da área, Pedrinho dominou, girou, abriu espaço, feitou o primeiro, feitou o segundo, bateu na cabeça de Gustavo que tira dali, a bola vai sobrar com Cadu. Agora é a hora do Juventus partir contra-ataque, rápido meu filho, rápido, vem Denner com a bola no campo de defesa, faz o toque para Thiaguinho. Fez o drible na poça, fez o drible no jogador do jogo corintiano, mas com falta. Falta marcada ali, Marcelo Santos. Eu acho que merecia um cartão, hein? Eu também acho, porque a falta na realidade ainda foi no campo defensivo. Aí o Thiaguinho foi patinando até cair no campo ofensivo. Falta bem marcada. Web Rádio Moca. Sempre com o moleque travesso nas transmissões esportivas do Juventus. Um bolão para Cezinha. Ele deixou passar para Cadu, voltou. Cezinha bateu cruzado. Espalma, Felipe!
Uma pancada de Cezinha na meia-lua da área. Felipe faz uma defesa, se vem Juventus. Douglas abriu pra Denner na ponta, vem pela direita, pode pintar outro cruzamento, cruzou fechado, passou por Felipe, vai sobrar dentro da área, tira a zaga do Corinthians. Duas jogadas juventinas de matar o torcedor moquense do coração, Edson Luiz. Uma sequência de pressão do time do Juventus contra a defesa do Corinthians. Cezinha se falha, chutou com o pé trocado, infelizmente não deu força, o goleiro Felipe estava bem colocado, defendeu, na sequência veio de novo o ataque do Juventus, só que a defesa do Corinthians acordou no momento e na hora certa, tirando o perigo mais uma vez do ataque juventino. Meu Deus, hein, meu Deus, essa foi pra segurar o coração juventino. É, meus amigos, isso mesmo. Esfirra Juventus, a casa árabe mais italiana de São Paulo. É, fica na Moca, Rua Visconde de Laguna, 152. Porque você sabe, né? Esfirra é... É, meu amigo, Esfirra é... Esfirra Juventus, obrigado, Esfirra Juventus, sempre conosco nas transmissões esportivas. Também aqui conosco em Barueri. O Corinthians tenta chegar no campo de ataque, o lançamento direto. Passou por todo mundo, morreu nas mãos de Vitor Romero, o goleiro juventino. O jogo ganha em emoção, Wagner Hiroi. O jogo ganha em emoção porque as duas equipes agora já estão mais ousadas. Não são mais aquelas equipes que ficam tentando passar pela defesa onde não tem espaço. Elas estão procurando os espaços ou até tentando aproveitar algumas falhas de marcação. Houve uma falha do Gustavo com o chute do Mantuan e houve uma falha da defesa do Corinthians com o chute do Cezinha. E o jogo está muito equilibrado neste momento. Um jogo que mostra uma evolução até tática do Juventus. Não é mais aquele time que tenta vez ou outra chegar à frente. É um time que agora está tentando aí a todo momento. Isso que está me fazendo ficar mais esperançoso em relação ao Juventus. E vem Corinthians, passe na frente, Gustavo tira de novo, passando na meia lua, se o Gustavo não tira, quase que o Corinthians sairia na cara do gol, rebote do Corinthians de novo, agora com o Mantuan, tabelinha feita na volta com o Pedrinho, ajeitou com o Mantuan, clareou pra bater, Romero pegou, rebote na área, Gustavo chega tirando a bola, sai pela linha de fundo, escanteio. Grande defesa do Vitor Romero, na sequência o Gustavo fez o corte, tentou até evitar, né, Rony? Tentou evitar o escanteio, não deu, Pedrinho vem nela. Escanteio pro Corinthians, lá vai Pedrinho com seu pé canhoto, ele vai pra cobrança, joga curtinho, jogada ensaiada, agora com Samuel, clareou pra fazer o levantamento, devolveu no Pedrinho, próximo do bico da grande área de calcanhar, de novo com Samuel, vem levantamento, vem fechado, sobe Thiaguinho, rebate vai sobrar no setor intermediário, Cezinha aparece pra reconstruir o jogo pro Juventus, mas perde o time da redonda, já perdeu pra marcação, a recuperação corintiana com Samuel no campo de defesa, já distribui o jogo pelo setor esquerdo, agora com Renan está à frente da linha, aqui divide o campo, vai pela intermediária lá do canhoto, trabalha jogo, curtinho, agora com Guilherme Romão pelo círculo central, já entrega com Mantuan distribui o jogo pelo lado direito, Corinthians vai invertendo as jogadas, vai clareando o jogo no campo de defesa juventina, bola na direita, com Marquinhos, olhou pra área, levantou em cima da marcação do Denner, o Corinthians vai distribuindo o jogo aí, Marcelo Santos, e sem se preocupar muito, né, Rony, com passes longos, passes curtos, enfim, o Corinthians tenta chegar de qualquer jeito. E vai o Corinthians lá pelo lado direito, jogadaça do Samuel, de fundo colocou pra trás, rasteirinho, Thiago Rocha, tira meu filho, tirou, por lá mandando pela linha lateral, é lateral de novo pro Corinthians, o Corinthians na pressão, o relógio marca 31:50, primeiro tempo 0-0 na Arena Barueri, 0-0 na Arena Barueri, um jogaço, valendo vaga na final da Copa São Paulo 2017, valendo vaga lá no Pacaembu. Corinthians de novo agora todo no campo de ataque, o Corinthians já trabalha curto com o Renan, dois passos à frente aí do círculo central, entregou mais à frente com o ele perde para marcação, recuperação do Cezinha bolaça no costado do Delamor e Delamor chega para tirar pro sistema defensivo do Corinthians e sai jogando curto, ela fica agora com o Thiago pressionado por Cezinha, Thiago no carrinho tira, quase que o Cezinha é mais esperto que ele, Edson. Se o Thiago não fizesse isso que ele fez, dando um carrinho, Cezinha tinha pego essa bola, recuperado e desceria com muito perigo, mais uma vez no ataque do Juventus. Lá vai Juventus, a tentativa com o Gabriel, ele perde pra marcação, recuperação do Corinthians que já sai na velocidade do Corinthians, Gustavo põe o corpo à frente na bola, recupera, o juiz marca a falta. Ele colocou o corpo à frente ali na ação ofensiva do Carlinhos, o camisa 9 do Corinthians. E sei lá, se eu elogiei o Salim agora há pouco, eu tenho que criticar. Eu acho que não foi nada, viu, Rony? Nada. Wagner Hiroi. Nada, estou de acordo com o Marcelo Santos.
e já cobrada a falta pelo time corintiano. Ela chega na direita, de novo agora com Marquinhos caindo mais pelo setor direito, ele tenta o passe no meio de dois marcadores juventinos, Zuleiros vai lá na marcação, mas sobe com o Antoine, lá vai o Antoine, linha de fundo, colocou na grande área, tira a defesa, rebate na meia lua, olha o chute do Corinthians pro gol, desvia do Thiaguinho, rebate de novo do Corinthians, vem Pedrinho, ajeitou na grande área, desvia na vaga de novo, rebate de novo, lá vai Guilherme, ajeitou pelo lado canhoto, clareou, fez o tapa na frente, gol Juninho, bateu pro gol, Pedrinho, Mena pegou o rebate, olha o gol! Para o Corinthians aos 33 minutos do primeiro tempo, um chute forte, o Mena espalmou para a pequena área e Carlinhos apareceu colocando para o fundo do gol. Agora Corinthians 1, Juventus 0, relógio marcando 34 do primeiro tempo. Marcelo, a zaga deu aquela cochilada, o Mena espalmou, não tinha ninguém para tirar, aproveitamento do jogador corintiano, que na minha visão estava impedido, e eu tô bem colocado aqui, hein? Tá aí o gol do Corinthians, Wagner Mirói. Bom, sobre o impedimento, Marcelo Santos está mais perto do que nós em relação à linha da área do Juventus, então eu fico com a opinião dele. Sobre o gol, não foi falha apenas no momento do rebote, mas também no momento que se deu espaço para o jogador do Corinthians dominar a bola no peito, virar e chutar. Aí foi lentidão da defesa do Juventus, que estava perfeita até então na partida. Estava cortando todas as bolas cruzadas, estava fechando todos os espaços em tentativas dos corintianos entrarem na área, e na primeira vez que houve espaço, o Juventus toma um gol, injustamente até, porque eu dizia, o jogo estava equilibrado. O resultado de vitória do Corinthians não significa um Corinthians melhor que o Juventus em campo. É, meus amigos, 35 minutos de jogo neste primeiro tempo. O Corinthians abre o placar aqui em Barueri e vem pro ataque novamente o Corinthians. Um bolão na frente para Samuel. Ele faz o toque, escapa da marcação, tira a zaga juventina. Recupera o time do Corinthians, mas volta com o time do Juventus, sai jogando o Thiago. Thiago Rocha toca na frente para Cezinha. Cezinha no contra-ataque para Cadu. Cadu partiu em velocidade. Tem a marcação do zagueiro Thiago. Fez a finta, tocou na frente. O toque para trás. Tira a zaga do Corinthians. Voltou, tentou outro cruzamento. Tira de novo a zaga corintiana ali. E agora fez falta, Edson Luiz. Fez falta. Barreto tentou por duas vezes entrar na grande área do time do Corinthians, mas não conseguiu porque ele, Delamore, providencialmente foi atrapalhando. Então foi uma falta aqui pelo lado esquerdo, ataque do Corinthians. É Cezinha quem vai para a cobrança. É a bola na área, Renato. E em qualquer lugar do mundo, isso aí é falta para cartão amarelo, algo que o juiz não fez. É, meus amigos, falta para o Juventus cobrar. Vem para a cobrança o jogador juventino. Quem vem ali, ó, Cezinha? É o Barreto. Aí. Barreto, Barreto na bola. Edson Luiz em cima do lance, o Barreto na bola. Dois homens do Corinthians na barreira, um mini escanteio. Bem ali na linha de fundo, bem próximo à linha da linha de fundo. Seis, sete homens juventinos dentro da área. Tem mais atrás aqui, mais fora da área, o Gabriel. Autorizado, partiu, levantou na pequena área, subiu. O goleiro Felipe dá um tapa nela, tira dali. E o Corinthians pode partir em contra-ataque. Na velocidade, Pedrinho, é um contra um. Só tem ali o Thiago. Fez a fita, Pedrinho, fez o toque. Chegou, entrou na área, sai do gol, Vitor Omena. Espertíssimo na hora certa, esperou o jogador corintiano dar o tapa na frente, ele saiu em cima da bola e fez a defesa, Marcelo Santos. Fez a defesa, e você que foi goleiro sabe muito bem disso. Esse tipo de defesa dá uma confiança danada, hein? Bela defesa do Omena. E vem o Juventus agora pelo lado esquerdo com Barreto. Barreto vai fazer o levantamento na área, buscando o Cadu. Passa por ele, a bola vai passar por todo mundo e vai morrer aqui na linha de fundo. Não deixa sair o jogador corintiano, dá um bico nela, tira dali, evita a saída. A bola ficou com o Thiaguinho ajeitou, meio sem querer, ajeitou para Thiago Rocha, mas que toque, hein, Thiago? Meu Deus, agora recupera o time do Corinthians. Vem com ela, Fabrício Oia. Vai tentar fazer a abertura no meio, fez o toque aqui na frente. É Mantuan que tá com ela. Ele pode distribuir a jogada, prefere o toque lá na frente para Samuel. Samuel vem pela direita, pode fazer o cruzamento, recuperou. Fez mais atrás a bola para Mantuan. Mantuan tem Fabrício Oia mais ao lado, ele prefere Samuel na ponta. Pode fazer o cruzamento, Samuel tem dois juventinos na marcação. Ele consegue o toque na frente, chegando o Corinthians pelo lado direito do seu ataque, ainda com Samuel, abriu o espaço, voltou mais atrás,
Mantuan dominou no meio, tentou fazer o toque, recupera o time do Juventus, para partir contra-ataque com o Thiaguinho, tem dois na marcação, ele segura, faz a finta, passa na velocidade, passou por Mantuan, passou mais uma vez, mas o último zagueiro deu toque. Lateral pro time do Juventus, Edson. Ele tentou tudo, Thiaguinho, só que não tinha ninguém para ajudar, nem um companheiro veio, não fez a leitura de jogada com ele, ele foi obrigado com dois marcadores, a bola cair pela lateral para o Corinthians, já cobrado, a bola lançada para a área para o Cadu, dá um bico nela o jogador corintiano, ela fica na área, melhor para o goleiro Felipe, sai, faz a defesa, Wagner Hiroy, e agora Wagner Hiroy, quase 40, 38 e meio, e agora? Agora eu te digo, e digo para os ouvintes, que o Edilson Chiari, ele tem que avisar o Gabriel que a função dele é jogar do meio pra frente. O Gabriel tá jogando do meio pra trás. Parece que quando ele chega ali no círculo central, ele tem um imã, um campo de força, uma barreira e ele para. O Gabriel tem que aproximar mais dos atacantes do Juventus. Tem que ser um jogador para ajudar na armação, na construção das jogadas. Porque quem tá fazendo isso é o Cezinha. Mas o Cezinha tá ficando sobrecarregado com criação e com condução das jogadas do Juventus para o ataque. Vem o time do Juventus pra frente. Opa! Carlinhos pegou ali, o jogador juventino ali, pegou firme ali, o Carlinhos reclamou com os jogadores do Corinthians que não voltaram para marcar, mas a falta foi feia, hein, Edson Luiz? Realmente muito feia, caiu o jogador do Juventus que está ali caído, sendo atendido pelo departamento médico, está gesticulando a perna, tido de muita dor, porque a pancada deve ter sido muito forte, ali pelo lado direito, o ataque do Juventus já está sendo atendido, né? Mas está batendo as pernas, mostrando que a dor não está sendo fácil para ele. Tá dolorido, muito dolorido ali. Live Beats! Live Beats é tecnologia criativa. Acesse www.livebeats.com.br. É, meus amigos, você confere o tempo e o placar aqui na Arena Barueri. 39 minutos passados, quase 40 deste primeiro tempo de jogo. Por enquanto, 1 para o Corinthians, 0 para o Juventus, Wagner Hiroy. Apenas complementando que isso não é... apenas porque o Juventus tomou o gol. Isso eu já estava até pensando em falar antes do gol do Corinthians acontecer, que o Gabriel está sumido no jogo. Tudo bem que o Juventus está bem, mas precisa de uma armação um pouco mais variada, não apenas com o Cezinha. E o Gabriel, que está fazendo a função que era do Mota, que está machucado, não está fazendo isso com eficiência. E o relógio marcando aí 40 minutos e 23. Um abraço ao Pércio Júnior aí da Gazeta FM, que está ouvindo a nossa transmissão. Um abraço a ele. Alô, Pércio, aquele abraço pra você! Elogiando o trabalho aqui da Web Rádio Moca. Rony, cobrança de falta, manda! Aproveitando a sessão Maguila, um abraço também pro Rogério Tavares, lá na redação da Rede Record, Departamento de Esportes, tá ligado, hein? Vamos lá! É cobrança de falta pro Juventus na intermediária. Vem aí o Cezinha. Cezinha bateu no capricho na marca penal. Sai do gol! O goleiro corintiano dá um soco nela. Ela sai da grande área, morre lá pelo setor canhoto. Thiago Rocha recuperou, entregou com o Luiz Carlos, olhou pra área, levantou direto nas mãos do goleiro Felipe, Edson. Levantou direto nas mãos do goleiro Felipe, porque a tentativa dele era pegar ali pelo lado direito do ataque do Juventus, só que a bola foi fraca, subiu, voou meio fraquinho, não pegou lá o Cadu, ou melhor, o Denner lá pela direita. 41 minutos, marcou o relógio na Web Rádio Moca, primeiro tempo, 1-0 para o Corinthians, gol marcado por Carlinhos. Vem Juventus trabalhando pelo setor canhoto, agora no campo de defesa, vem com Barreto. Thiago Rocha se apresenta, Barreto fez um 2, fez a finta em cima da marcação, jogou de novo com Thiago Rocha, ele prefere voltar no sistema defensivo com o Luiz Carlos. Ludibri, a marcação na base do jogo de corpo, sai da marcação do primeiro, já entrega com Barreto mais à frente do corredor canhoto, ele força o jogo com Cezinha, dupla marcação corintiana em cima do Cezinha, não dá o espaço pro cara jogar, e aí ele perde pra marcação corintiana, que se manda pro campo de ataque, se manda agora com o Mantuan, e distribui jogo do lado esquerdo com o Guilherme Romão, ultrapassa nem aqui de Vilho Gramado, Denner acompanha na marcação, ele volta mais atrás com o Delamuri já trabalha pro Corinthians no círculo central, Fabrício Aia se apresenta, ele prefere deixar com Renan, distribui jogo na direita, com Samuel domina, ergue a cabeça, volta com Renan, Juventus todo atrás. Juventus dá espaço pro Corinthians trabalhar essa bola. Lá vai Delamore, se manda pro campo de ataque, lá pelo lado canhoto, já dá passe com o Guilherme Romão, dominou no peito, pra cima da marcação do Douglas, fecha o espaço Douglas, Denner chega pra ajudar, Thiaguinho chega pra cortar, ela sobra com Douglas sai jogando com Cezinho, o juiz para, marca a falta em cima do Thiaguinho aí, Marcelo. Essa eu não marcaria porque o Juventus estava com a bola, mas ele aproveitou pra advertir também o jogador corintiano que recebeu o cartão amarelo. Se me ajudar, eu não vi o número, agora eu vi. O meia dúzia da equipe do
Corinthians, o Guilherme. Guilherme Romão toma cartão amarelo, falta para o Juventus no campo de defesa pelo setor intermediário. Lá pelo lado direito vai para a cobrança o Luiz Carlos. Ele toma distância, faz o levantamento, a tentativa de passe na direção do Denner. Denner vai fazer a tentativa de domínio de bola, ele escapa da marcação do primeiro, perde para a marcação do segundo. Lateral para o time do Juventus, ainda no rebote da tirada de bola do sistema defensivo corintiano. Vem Juventus com o Cezinha. Cezinha tentou fazer o domínio, chega a marcação corintiana para tirar. É contra-ataque do Corinthians. Contra-ataque do Corinthians, bola à frente com Carlinhos. Girou no trabalho de pivô, foi puxado pelo Luiz Carlos a pintar cartão. Cartão para o jogador juventino. É difícil marcar esse Carlinhos, hein, Marcelo? É, ele não tinha outra alternativa, né, Raoni? Ou ele fazia falta ou o corintiano seguia livre. Teria uma avenida pela frente. Acabou recebendo o cartão. É falta pro time do Corinthians cobrar. O Corinthians já cobra, já entrega no círculo central. Agora com o Renan. Renan distribui o jogo na direita com o Samuel. Samuel domina com tranquilidade. Não tem ninguém marcando ele bem próximo. Por isso o Corinthians atrapalha essa bola com mais tranquilidade. Vem Thiago. Thiago distribui na esquerda com o Dela Muri. Lá vai Dela Muri trabalhando de pé direito. Encontra no círculo central Renan. Renan devolve com o zagueirão corintiano. Camisa de número 4 Dela Muri. Entrega na esquerda. Guilherme Romão. Romão ajeitou mais atrás com o Fabrício. Fabrício pelo meio. Bolão com o Renan. Renan distribui o jogo na esquerda de novo. Guilherme Romão já domina. Denner se aproxima da marcação. Ele volta com Dela Muri. Dela Muri já domina o zagueirão corintiano no campo de ataque. Encontra na esquerda espaço para dar passe com Guilherme Romão. Chega o Douglas tirando na base do chapéu. Tentou evitar a saída da bola. Não deu. Bandeirinha levantou o pano aí, né, Marcelão? É, realmente saiu, Raoni. O Bandeirinha deixou o instrumento ereto porque realmente foi fora. Foi fora. É lateral pro Corinthians, próximo da bandeirinha de escanteio, já cobrado. Se apresenta para fazer a jogada. O Pedrinho escapou da marcação. Linha de fundo por baixo. Douglas tira escanteio. Escanteio para o Corinthians aos 44,5 da etapa inicial, Marcelo. E os zagueiros do Corinthians já descem para o apoio, né? Cobrança de escanteio, camisa número 10, Fabrício vem nela. E a zaga corintiana também marca presença dentro da área juventina. Vai para a cobrança o time do Corinthians, todo mundo lá dentro. É veneno para a área juventina, tem que tirar essa bola daí. Tem que tirar essa bola daí. Lá vai Pedrinho, levantamento à meia altura. Luiz Carlos passou por ela, chega o Barreto para tirar. Rebote ainda do time do Corinthians com o Renan, ele ajeita de cabeça. O Denner recuperou, agora é contra-ataque. Contra-ataque, passe na direita, Cezinha vai na velocidade. Passou pedindo ali o Gabriel. Ele dá passe à frente com o camisa 11, Juventino. Ele se atrapalhou com a bola e cometeu a falta. Falta cometida pelo Gabriel, Edson. Ele tentou recuar, tentou avançar, só que nessa recuada ele acabou derrubando o número 5 do Corinthians, o jogador Romão, o Renan Areias. É falta na defesa do Corinthians. Ele, Dela Muri, na cobrança. Deixou ele escapar e acabou cometendo a falta. Teremos mais um minuto de acréscimo, 46:30. Vai terminar o primeiro tempo na Arena Barueri. 1-0 para o Corinthians. Ainda tem muito jogo no segundo tempo. Torcedor juventino continua acreditando e torcendo muito pelo moleque travesso. 45:40. Lá vai o time do Corinthians. Trabalha com Mantuan. Mantuan distribui o jogo na direita com Samuel. Samuel vai para cima de dois marcadores. Prefere voltar na tranquilidade com o Thiago. Thiago já dominou. Aí o juiz apita. Final da etapa inicial na Arena Barueri. Final do primeiro tempo. E aí o time do Juventus vai saindo do gramado, o time do Corinthians também vai saindo de campo. Final da etapa inicial, 1-0 para o Corinthians, gol marcado por Carlinhos. Carlinhos, camisa de número 9, num lance ali de muita pressão, o time chutou a gol e aí o Vitor Omena acabou espalmando para a pequena área e apareceu o Carlinhos sozinho para conferir. O nosso repórter Edson Luiz está no gramado, vai tentar entrevistar ali um jogador juventino. Ele corre, dá aquele pique danado. Vai lá, Edson. Vê se eu pego alguém aqui do Juventus, vamos lá. Tá saindo aí? Tá. Vai que é sua, Edson. Aí do seu lado. E aí, companheiro, o que houve nesse primeiro tempo? A gente, o que houve? Então, a gente veio com uma proposta boa de defender bem, tentar sair no primeiro tempo sem tomar gols e atacar na medida do possível. Só que infelizmente, numa infelicidade na nossa defesa, o centroavante do time adversário conseguiu fazer um gol no rebote. Mas é isso aí. Agora é voltar pro vestiário, acertar o que tem que acertar e voltar forte pro segundo tempo. É isso aí, não perder a cabeça e ir pra frente. É ele, o número 17 do Juventus, falou. Tchau, é o Web Rádio Moca. Vamos tá ver se pega. Tem mais jogadores aí, né? Vamos pegar, a gente pega o Gustavo aqui depois da televisão. Vamos ver se é o Gustavo. Não é o Gustavo, não. É o Cadu. É o Cadu. E o Gustavo está na esquerda, Gustavo. Gustavo está na esquerda, o Cadu está aí. Olha o Cadu aí passando. Cadu, o que houve no jogo? Depois de uma pressão total do Juventus, de repente, num rebote, azar do nosso time. Acho que o nosso time recuou demais. Começamos criando bem, mandando no jogo. Mas não sei o que aconteceu. Que nosso time retraiu, não pode dar chance.
Time grande a gente tem que matar, não pode deixar eles crescer, porque se crescer, dá uma bobeada, eles vêm e matam, não pode, tem que voltar ligado. Vocês estavam bem até agora, quando tomou o voo, deu uma desarticulada, mas dá pra se recuperar isso. Não, eu não digo uma desarticulada. Quando a gente está bem no jogo, acaba sofrendo gol, acaba sofrendo aquele apagãozinho, mas só que eu não acho que deu uma desarticulada, mas voltar no segundo tempo ligado para virar esse jogo aí. Aí, Cadu, falou para os amigos da Web Rádio Mó. Tá certo, Edson, obrigado aí pelas suas informações. Os jogadores do Corinthians já foram para os vestiários também. Wagner Hiroi, a sua análise deste primeiro tempo aqui na Arena Barueri. Um primeiro tempo em que o Juventus atacou, marcou bem, e na primeira vez que deu uma vacilada na marcação, sofreu o gol. O Corinthians não vacilou na marcação e, por esse motivo, o Juventus não conseguiu marcar o gol, e também por uma boa defesa do Felipe, goleiro corintiano, no chute de fora da área do Cezinha. Então, o resultado não reflete que o Corinthians esteja melhor do que o Juventus. Reflete, sim, que o Corinthians soube aproveitar uma falha juventina e soube também ter mais atenção, algo que faltou no momento do gol corintiano. O Cadu falou muito bem, o time recuou e aí deu espaço. Só que o Corinthians é um time que marcou só com o Carlinhos 10 gols, que é o todo que o Corinthians já fez nessa competição. O Carlinhos é o artilheiro da competição, chegou a esse jogo com 9 gols marcados, marcou o décimo agora, e é aquela situação que com centroavante artilheiro não se pode bobear, não se pode dar espaço, e foi dado esse espaço que faz com que o Juventus esteja perdendo por 1-0. E o Juventus mostrou nervosismo, mostrou que sentiu o golpe. Tudo bem, todo time sente o golpe, ainda mais quando está jogando de igual para igual com o adversário. O que acontece é que esse golpe agora precisa ser melhor assimilado no intervalo. O Edilson Chiari vai ter que trabalhar não apenas a tática, mas também o psicológico dos jogadores. Ou ele volta com o Nicolas no lugar do Gabriel, que até agora não jogou bem. A única vez que ele apareceu na frente, ele se atrapalhou todo, mostrou nervosismo, ele cometeu uma falta boba na entrada da área, uma falta no campo de ataque. Ou seja, Gabriel está destoando da característica ofensiva do Juventus, que é de eficiência. O Gabriel está ineficiente. E eu venho falando isso desde o início da competição. Hoje está faltando também mais apoio dos laterais juventinos. O Douglas pela direita, o Barreto pela esquerda. Vale lembrar que o Barreto já marcou o gol. Vale lembrar também que o Douglas é um atacante que, ou melhor, é um lateral que sabe ir para o ataque, ajudar bem o setor ofensivo juventino, e hoje ele está muito retraído, talvez para evitar as subidas do Guilherme Romão, que é o lateral esquerdo do Corinthians, que também avança muito. Mas aí que está, os dois times têm laterais com características ofensivas, as características de avançar e aproveitar a possibilidade de fazer a jogada de linha de fundo. Mas o Corinthians está indo com seus laterais, o Juventus não vai. Está muito cauteloso nesse ponto do aproveitamento dos laterais. E o que o Edilson Chiari pode fazer já nessa volta para o segundo tempo? Tirar o Cadu, que está muito marcado, e colocar o Moicano, que é um jogador com mais mobilidade, mais facilidade de se livrar da marcação, é um centroavante, é um chutador, e é até mais atrevido, ousado do que o Cadu. E o Moicano, a gente sabe, quando ele entra, o Juventus melhora na partida, dá mais dinamismo. E dá principalmente mais oportunidade, porque ele prende a marcação e facilita com que alguém chegue de trás livre para desenvolver alguma jogada juventina. Renato Corona. É isso aí, meu amigo Wagner Hiroi. Lembrando o nosso WhatsApp, que está um espetáculo aqui nesta noite, viu? Mário Ratti, Rei Lagarto, o Eudes Alves, que é aqui do lado de Osasco, também o Carlos Sponton, Cristiane César, Lucas Igaz, Jéssica Oliveira, Danilo Scatino, todo mundo ligado aqui, o Fábio Ramalho, também o Rodrigo Sturaro, da RDG Sports, que está conosco nessa transmissão. Valeu, Rodrigo. O Marcelo Zeppelini, de Seu Vilarinho, Fábio Sponton, Fernando Ramalho, Zezão de Mirassol, o Marcos Andrés e a Liz Menichetti, que está no estádio, mandando mensagem pra gente aqui.
Pode mandar mensagem pra gente no nosso WhatsApp, que é o 11 972703950, que você está concorrendo a uma camisa da camiseteria de Moca. A pergunta é: qual dirigente de futebol e também comentarista de rádio já atuou pelo Juventus e também pelo Corinthians? Resposta certa, você ganha a camisa, concorre, na verdade, a resposta certa, você concorre à camisa da camiseteria de Moca. Certo, pessoal? Então vou fazer o seguinte agora, vamos para um rápido intervalo. Já já a gente volta então com mais informações da partida, mais Corinthians, mais Juventus, mais Copa São Paulo de Futebol Júnior, aqui direto, ao vivo, de Barueri. O melhor da cozinha árabe, você só encontra na Moca. Kibes, tabule, charuto, doces sírios e muito mais. Não se deixe enganar. Esfirra Juventus, o restaurante árabe mais italiano de São Paulo. Na rua Visconde de Laguna, 152, na Moca, meu. Esfirra é... Juventus! Live Beats. Qualidade e experiência para a criação de sites, comércio eletrônico, arte digital e design. Acesse www.livebeats.com.br. Live Beats é tecnologia criativa. Organização de campeonatos e arbitragem profissional de futebol 7 Society é com a Marden Sports. Acesse www.mardensports.com.br ou ligue para 11 97430-8297 ou 11. Agora você pode ouvir nossa rádio também pelo celular ou tablet com sistema Android. Clique no ícone do Play Store de seu smartphone e procure pelo aplicativo RádiosNet. Depois de instalado, no campo de busca, digite Web Rádio Moca. E ouça nossa rádio em qualquer lugar. RádiosNet, a nova opção para ouvir rádios em celulares e tablets. Na RVS Bike, você encontra as principais marcas do segmento. Caloi, Sandal, Monarch, Price, Alphamec, Kuruma, Bandeirante, GT, ProX, Calypso e muito mais. Acessórios em geral e revisão completa na sua bicicleta. RVS Bike, Rua Siqueira Bueno, 1740. Ciclista, pedale com segurança. Use sempre capacete e sinalizador. Web Rádio Moca e RVS Bike. Um golaço de bicicleta. Bela Perfumarias. Linhas nacionais, importadas e profissionais. Lanza, Joico, Lacan, Farmaevas e muito mais. Você encontra na Rua Juventus, 337, Loja 2. Conheça também nossa variedade de perfumes nacionais e importados. Sempre com grandes promoções. E agora com um novo site, muito mais fácil de navegar. Acesse www.belaperfumarias.com.br. O bairrismo moquense e a loucura juventina você encontra na camiseteria de Moca. Na camiseteria de Moca, você encontra uma variedade de camisas do Juventus e do bairro da Moca. Camiseteria de Moca, Rua Visconde de Laguna, 171. E também com vendas online no www.camiseteriademoca.com.br. Don Zefino, ah, é tuo filho. Andam dizendo por aí que ele armou se janta todo dia na esfirra Juventus. Que é apaixonado pela vida pública, que tuo filho não é italiano como nós. Esfirras, pedir um charutinho de folha de uva. É que eu amo o charutinho de folha esfirra de uva. Esfirra Juventus, o restaurante árabe mais italiano da Moca. 2796-7414. Tá querendo um tênis de estilo, uma camiseta legal ou um outro acessório bem bacana? Então acesse a fanpage ou o Instagram da Iport. Você pode adquirir um produto de qualidade e que vai te deixar na moda. Acesse já a Iport no Facebook ou Instagram e deixe o estilo fazer parte do seu dia a dia.
E Bort é YBORT. Porque estilo é pra quem usa. E Bort. Ouvirá nosso grito ecoará. Eu não consigo mais viver se não posso te ver jogar. Da morte inteira ouvirá nosso grito ecoará. Eu não consigo mais viver se não posso te ver jogar. Belo esquadrão, Juventus amigo do meu coração. Que belo time, que belo esquadrão, Juventus amigo do meu coração. Juventus, Juventus, eu estou aqui. Vamos torcer juntos, Juventus, pra daqui nunca mais sair. Juventus, Juventus, eu estou aqui. Vamos torcer juntos, Juventus, pra daqui nunca mais sair. Renato Corona. Muito bem, torcedor juventino, estamos de volta para o segundo tempo desta partida. Por enquanto, 1 para o Corinthians, 0 para o Juventus, aqui na Arena Barueri, na cidade de Barueri, semifinal da Copa São Paulo de Futebol Júniors. E uma notícia que estourou agora aqui no meio esportivo, lógico, né, com relação à Copa São Paulo de Futebol Júnior, é que o jogador Brandon Matheus, zagueiro do Paulista, foi acusado do famoso gato, né? De estar jogando com documento falso, de não ter a idade permitida para jogar a Copa São Paulo de Futebol Júnior. Né? Está preso o verdadeiro. Olha que história engraçada aqui, ó. O que jogou hoje no time do. A história é a seguinte: a acusação é de que Brandon, zagueiro do Paulista, não é o Brandon. Ele se chama, na verdade, Elton Matheus, e ao invés de ser nascido em 77, ele nasceu em 94. O verdadeiro Brandon... O verdadeiro Brandon Matheus Araújo, que é o nome usado pelo jogador na Copinha, está, na verdade, preso no Rio de Janeiro sob acusação de roubo e tráfico de drogas. As informações são dos nossos colegas aqui ao lado da ESPN. E a informação parece que Elton, que jogou, já confirmou que ele jogou com um documento falso. Ou seja, já há essa confirmação, e parece então que o Batatais, que perdeu por 5-1 na semifinal hoje pela manhã do time do Paulista de Jundiaí, está classificado para a final. Mais informações mais concretas a gente vai passar aqui nos nossos boletins aqui, mas pelo jeito parece que temos um gato aí, Marcelo Santos. um gato aí na Copa São Paulo de Futebol Júnior. Infelizmente, os amigos aqui da tribuna aqui e também que estão no gramado podem me falar, infelizmente isso é comum neste tipo de torneio. Aqui em cima, o pessoal da Comissão Técnica Juventina, os jogadores que não estão participando da partida hoje, também já tem essa informação. Deixa eu pegar um deles aqui. Eu até vou pedir desculpas, que eu não conheço o nome de todo mundo. Qual que é o seu nome? Se apresenta aqui. O Guilherme, jogador juventino. Você também ouviu isso? Do gato?
Sim, já está rolando isso dentro do clube, as conversas, desde de manhã, e agora ficamos sabendo, confirmou agora na televisão, né? Na mídia saiu. Aí, tá confirmado, mais um jogador juventino, esse é quem? Se apresenta que eu não conheço todo mundo, Roberto, o Betinho. Betinho, ficou sabendo dessa também, né? Fiquei complicado, hein? Vocês que estão no meio do futebol, às vezes tem o aliciamento nesse sentido? Vamos mudar seu documento? É, tem. Complicado isso aí, hein? Olha lá, ele deu um tem aqui pra mim que realmente tem, Renato Corona. Tá certo, Marcelo Santos tá aí. Os times estão voltando. Eu vou anotar aqui. 11 no 20. É, o Juventus vai mudar aí. Quem que é, Marcelo? Saiu o Gabriel, 11. E entrou o Nicolas, 25. Nicolas, 25, então. No lugar do camisa número 11, Gabriel. Moicano vem aí também. Moicano, no, antes do Moicano, vai sair o 13. Douglas. E vai entrar o camisa 2, que é o Fernando. 2, Fernando. Então, lateral direito no lugar do 13, Douglas. E também a última mudança Moicano. Aí, Marcelo Santos. É o Moicano, né? Moicano 9 vai entrar no lugar, eu acho que é o Cadu, será? Cadu. Então, o pessoal aqui em cima, sim, acho que foi o Cadu. Isso mesmo. Cadu, realmente, saiu o Cadu e entrou o Moicano com a 9. Então, 3 mudanças no Juventus. Saíram Douglas, Gabriel e Cadu e entraram Fernando, Nicolas e Moicano, Marcelo Santos. Exatamente, Renato Corona. Essas 3 alterações na equipe juventina. Eu aproveito aqui para mandar um abraço para uma pessoa que cresceu muito na profissão de repórter. Ele nos acompanha há bastante tempo e hoje ele é setorista da Ponte Preta na Rádio Central de Campinas. Um abraço ao Pedro Orioli, que está ligado na nossa transmissão. Pedro Orioli, Raoni. Tá aí então, Raoni Pacheco, Pedro Orioli. Gente fina demais, sempre pedindo a escalação. É isso. Para o arquivo. Com o patrocínio de Esfirra Juventus, o apoio de Camiseteria de Moca, Ponto 9 Cosméticos, Bela Perfumarias, RP2 Comunicação, Juve.com.br, RVS Bike, Live Beats, Vig Lavanderia, Marden Esportes, Zebra Fotografia. Comece o segundo tempo aqui em Barueri. Web Rádio Moca. Renato Corona. É comigo, torcedor juventino, agora neste segundo tempo. Vamos, Juventus, vamos que dá. Vamos que podemos, Juventus. 1 para o Corinthians, 0 para o Juventus. Lembrando conosco também a Área Web Rádio e também a RDG Sports. Retransmitindo aqui o nosso sinal ao vivo de Barueri. O Juventus tem uma falta para cobrar. É o Juventus no campo de ataque. Cezinha. Vem para a cobrança, Cezinha. Um jogador do Corinthians apenas na barreira vai levantar na área. Cezinha levantou no primeiro pau. Tira a zaga do Corinthians. De qualquer maneira, a bola vai sobrar aqui com o time do Corinthians, que vai tentar partir em contra-ataque. Na velocidade agora, quem está com ela é o jogador Guilherme Romão. Passou pelo primeiro juventino, passou pelo segundo. Teve que voltar, está marcado, abriu espaço, fez o toque no meio. Faz um giro para Pedrinho. Melhor para o time do Juventus que está jogando. Recupera o time do Corinthians ali. Tem com ela Fabrício. Fabrício faz a abertura aqui para Mantuan. Mantuan joga no ponta direita aqui, buscando o jogador Samuel. Samuel vem com ela, o camisa 2 corintiano chega na linha de fundo, tá marcado, voltou de novo a bola para Mantuan. Mantuan vai tentar fazer o cruzamento, tá fechado também por 2 jogadores juventinos, volta mais atrás aqui com o Thiago. Thiago devolve para Mantuan. Mantuan faz o toque na frente, buscando ali o Carlinhos, melhor para a zaga do time do Juventus, tira dali, joga a bola para frente, vem para disputa de bola ali o Moicano. Eu achei que ele foi empurrado ali, Edson Luiz. Foi empurrado, sim, meu campo foi empurrado no lance, até de bobeira. Do ataque do Corinthians, mas acabou indo na lateral, já cobrado pelo Corinthians ali. É, o juiz não deu empurrão em cima do Moicano, deu apenas lateral pro time do Corinthians, já cobrado. Veio o Corinthians pela direita, Samuel faz o passe na frente, mal, muito mal passada a bola vai pela lateral, lateral pro time do Juventus cobrar. Domingo é dia de tirar a mamãe e a vovó do fogão e saborear as delícias da Esfirra Juventus. Esfirra Juventus, Rua Visconde de Laguna, 152. Porque Esfirra é Juventus. Esfirra é Juventus. Esfirra Juventus conosco nessa transmissão. Vem o Juventus, Nicolas vai fazer o cruzamento fechado na área, tira a zaga do Corinthians, mas a bola vai sobrar ali com o jogador juventino, melhor para a zaga do Corinthians, e pode pintar um contra-ataque para o time alvinegro do Tatuapé. A bola é lançada aqui na ponta com o Guilherme Romão. Guilherme Romão para, tranquiliza, põe no chão. 1 para o Corinthians, 0 para o time do Juventus aqui em Barueri. A bola é tocada de novo na ponta, vem Fabrício. Fabrício recuperou, fez a feita, uma tabelinha bonita, agora a bola com o Guilherme, pode pintar o cruzamento na área, saiu Vitor Omena, tirou mal, toca pro gol, jogador corintiano tentando
surpreender Vitor Omena por cobertura, a bola foi para fora, Edson. Tentou, Vitor Omena tentou fazer aquela defesa em dois tempos, só que ele conseguiu só uma, porque a bola escapou. O ataque do Corinthians foi infeliz, foi insuficiente para poder chutar essa bola na direção de Omena. A bola subiu, caiu lentamente em cima das redes, pelo lado de fora de Omena, que está tranquilo. 3 minutos passados desse primeiro tempo, um bolão na entrada da área para Moicano, bate, meu filho, bateu pro gol, e se pá! Palma, Felipe! Um chute a queima-roupa de Moicano. Felipe saiu na frente dele, parecia goleiro de handebol, com os braços, com as pernas abertas. Bateu no braço dele, foi para escanteio, Marcelo Santos. Parecia um verdadeiro gato, mas desta vez não o gato na idade, o gato de se esticar todo. Fez uma grande defesa, escanteio para o Juventus. Vem nela, vem você, Renato. Vem Cezinha na cobrança de escanteio. Levantou no meio da área, saiu de soco Felipe, goleiro corintiano, voltou de novo. Nossa senhora, Denner raspou o taco ali, pode armar o contra-ataque pro time do Corinthians. Um bolão na frente, na velocidade de Carlinhos, o toque ali pra Fabrício, ele entrou na área, abriu espaço, fez a finta, bateu, defendeu Vitor Omena, voltou, recuperou, bateu pro gol. Corinthians! Marquinhos, camisa número 11, num contra-ataque rápido, a bola sobrou com Fabrício, olha que bateu, Vitor Omena fez linda defesa, mais uma vez um jogador corintiano sozinho no rebote, dessa vez foi Marquinhos, que chutou, a bola ainda desviou no zagueiro, Vitor tentou defender, mas ela morreu no cantinho pro segundo gol corintiano aqui em Barueri. Agora 2 para o Corinthians, 0 para o Juventus. Edson Luiz, pra você ter uma ideia, nem o ataque do Corinthians acreditava que podia obter sucesso nesse ataque. A defesa do Juventus se atrasou no rebote dessa bola, na defesa dessa bola, e o Corinthians entrou facilmente, não acreditando. Até, tanto é que Vitor Omena fez a primeira defesa, rebateu essa bola, só que estava ali o Marquinhos, não deu chance porque estava livre, sozinho, só teve o trabalho de chutar para dentro, lado direito de Vitor Omena. Corinthians 2, Juventus 0. Raoni Pacheco. É, sou eu. Situação difícil agora para o Juventus no jogo. 5 minutos e 30, etapa final. 2-0 para o Corinthians. 2-0 para o Corinthians. O Juventus vai ter que correr bastante. Mas vamos lá. Vamos confiar. Lá vai Thiaguinho. Thiaguinho domina. Próximo. Na intermediária lá do canhoto. Já entrega pelo meio agora com Thiago Rocha. Thiago Rocha distribui o jogo na esquerda com Barreto. Barreto crescendo no jogo. Olhou, cruzou com Moicano. Ajeitou no pivô. Girou. Pode até bater. Carinho. Chega a marcação para fazer o corte. Ainda sobra a Juventina dentro da grande área. Quem sabe agora Cezinha ajeitou com Moicano. A zaga tira. Rebote sobrou com Moicano. Careia para bater. Briga contra dois. Cezinha chega para brigar. Tira de vez o sistema defensivo do Juventino. E o sistema defensivo corintiano. O time do Corinthians vai agora, vai no contra-ataque. Carlinhos se mandou no jogo de corpo, pede a falta, é falta nele. Falta aí, segundo a arbitragem, Edson Luiz. Foi uma falta do jogador do Fernando, no jogador do Corinthians, quando ele estava indo para o ataque, cruzou perna com perna. Foi falta para o Corinthians, já cobrada, Raul. Já cobrada no Corinthians, chegando, Pedrinho ajeitou, bateu, Omena. Pega bem, Vitor Omena, já sai pro jogo pelo setor direito. Sai jogando agora com o Fernando. Fernando vai para cima, o jogador juventino. 2-0 pro Corinthians, 6 minutos, etapa final. 6 minutos, etapa final. Se manda o time do Juventus agora com o Thiago Rocha. Thiago Rocha da passe do círculo central com o Thiaguinho. No drible a marcação, faz a finta. Tem a opção de distribuir o jogo pelo setor canhoto com o Barreto. É o que ele faz. Barreto de primeira, volta mais atrás agora com o Gustavo. Lá vai Gustavo. Ele ergue a cabeça, vai erguer a bola no campo de ataque. É o que ele faz também. Joga com o Denner. Denner domina de primeira, pode tentar o passe, preferiu retardar. Agora jogou com Barreto, Barreto distribui no círculo central com o Thiaguinho, apareceu, fez a finta, tem Cezinha sozinho pedindo, ele preferiu forçar no pivô, aí o Moicano foi devolver, devolveu errado, se atrapalhou todo, Juventus na recuperação, vem Fernando, faz a finta, escapou, lado direito, pode até bater pro gol, bater rasante, Delamor tira pro sistema defensivo corintiano, já entregou no meio com o Fabrício, bolão na frente, vai sair do gol, Mena sai do gol e tira de lá redonda, mandando pela linha lateral, Wagner Hiro. 7 minutos e meio. A defesa do Juventus começou o jogo ligada e voltou para o segundo tempo desligada. Ou seja, o Edilson Chiari fez as alterações certas.
do meio pra frente. Tirou o Gabriel, tirou o Cadu. Mas o setor defensivo, quem ficou, principalmente os dois zagueiros, eles acabaram batendo cabeça. Ficou naquela de um deixando pro outro, outro deixando pro um. Ninguém foi para marcar o Marquinhos, que acabou tendo a tranquilidade de chutar a bola no canto do Vitor Amena. Então, atenção que está faltando na defesa, a gente ainda vê um pouco mais no meio de campo e no ataque, principalmente após a entrada do Moicano, que está se movimentando mais, dando mais trabalho, ou seja, temos esperança. E lá vai o Juventus, bola no campo de defesa com o Luiz Carlos. Ele entrega com o Gustavo. Gustavo pelo setor canhoto no campo de defesa. Leva o zagueirão juventino, camisa número 3, ergue a cabeça. Faz a inversão pro setor direito na direção ali do Cezinha. Cezinha domina, na verdade, quem tá por lá é o Nicolas. Nicolas dominou, tenta o passe com o Cezinha. Chega a marcação para fazer o corte melhor pro time do Corinthians. E já sai pro jogo com o Mantuan. Mantuan distribui no círculo central com o Renan. Já abertura pelo setor direito agora com o Fabrício. Olha, Fabrício olhou, deu passe na frente, na velocidade do Marquinhos. Aí ele deu um tapinha curto. Tentou sair da marcação do Gustavo, se jogou na grande área pedindo pênalti, Edson Nunes. A intenção dela é, quando chegasse aqui na grande área, ele virasse, acendesse a seta e vinha para a esquerda. Só que a defesa do Corinthians, ou do Juventus, o Gustavo, não permitiu isso. A bola saiu para fora em tiro de meta para o Omena cobrar. Tiro de meta já cobrado. Barreto com rebote, vem com ela pelo lado canhoto, no campo de defesa, atrás da linha, equipe do campo. Prefere voltar mais atrás agora com Vitor Omena. O goleirão na linha da pequena área. Já despacha redonda na direção do círculo central. Sobe a marcação corintiana para fazer o corte. Segunda bola vai ser do time juventino. Vai o moleque travesso agora com Gustavo. Gustavo dominou. Fica de frente para a marcação no círculo central. Vai armando o jogo e arma bem. Abre na direita. Vai, Fernando. Fernando na velocidade com o Nicolas. Passou pedindo. Fernando fez o famoso overlap. Não devolveu nele. O Nicolas preferiu forçar com o Cezinha. Ajeitou de calcanhar com o Nicolas. Chega a marcação corintiana tirando de novo. E é o contra-ataque do jeito que gosta o time corintiano de jogar. Lá vai Carlinhos. Deu passe à frente. Vai com ela o Renan. Renan domina contra a marcação do Gustavo. Ajeitou com Carlinhos na pequena. Na meia-lua. Fez a fita, bateu! Pra fora! Pela linha de fundo! Renato Corona é contigo! É, meu amigo, quase, quase o Corinthians marca nessa, hein, Edson Luiz? Quase marca, Marquinhos chutou de chapa, só que pegou muito embaixo, a bola subiu, que ele estava muito próximo da pequena área, a bola subiu, caiu lá na torcida do Juventus. Tiro de meta já cobrado por Vitor Omena, bola retomada pelo time do Corinthians, tenta brigar pela bola o Gustavo, melhor agora para Fabrício, tira de qualquer maneira Gustavo, já lançou na frente buscando Moicano, Moicano perde na disputa de cabeça, volta com o Thiaguinho devolve para Moicano, ele faz a finta, abre espaço, tentou o toque para Cezinha, bateu no jogador corintiano e os jogadores do Juventus ficaram pedindo toque de mão aí, Marcelo. Ficou fácil pro governo corintiano que fez a defesa e tem pressa. Já lançou na frente buscando o Carlinhos, ela passa por todo mundo. E vai morrer nas mãos do goleiro juventino, Vitor Omena. Camisas, bonés, chaveiros, agasalhos, tudo do Clube Atlético Juventus você encontra na Camiseteria de Moca. Camiseteria de Moca fica na Rua Visconde de Laguna, 171. Camiseteria de Moca, que vai te dar o prêmio do nosso WhatsApp, você respondendo a pergunta, hein? A pergunta é, qual dirigente de futebol e também comentarista já atuou tanto no Juventus quanto no Corinthians? Eu já andei vendo aqui as mensagens do nosso WhatsApp, tem gente respondendo errado, então vou repetir a pergunta, qual dirigente de futebol e também comentarista de rádio já atuou pelo Juventus e pelo Corinthians? Você manda no WhatsApp 11. Já pousou no... Eu vi o Raoni, vem na revista e passei perto. Ô louco, que isso pessoal, é muita dica, chega de dica, hein? Vem Corinthians, vem chegando agora com o Pedrinho faz o toque na frente, buscando o Fabrício, todo mundo pediu impedimento, seguiu o jogo, um bolão na ponta aqui pra Samuel, na direita fez o cruzamento, nossa! Samuel acho que quis cruzar pro jogador que tava lá em Itaquera, mandou pela lateral, Edson. É um cruzamento muito forte, muito alto, tentando visar aqui o número 11, o Marquinhos do Corinthians, só que não conseguiu, foi muito forte, já cobrado lateral, já saiu, é ele, Luiz Carlos com a bola. Anote o nosso WhatsApp, 11 972703950. Olha a bobeira de saída ali do time do Juventus, a bola sobrou, o chute, Vitor Omena! Mas que bobeira foi essa, Edson Luiz? Uma bobeira assim de nada, estão dormindo, quer dizer, a dupla raça negra do Juventus está dormindo, Luiz Carlos e Gustavo estão dormindo, estão batendo cabeça, Omena fez a primeira defesa, foi lá Luiz Carlos e acabou jogando a bola para fora, porque senão teria sido aí o terceiro gol do Corinthians contra o Juventus aqui em Barueri. Fala, Eloy. Quando até o Vitor Omena, que vem sendo o salvador do Juventus em muitos jogos,
Quando ele começa a falhar, aí é sinal de que a coisa tá feia. O nervosismo tá tomando conta dos homens de defesa do Juventus. Escanteio, Corona, para o Corinthians. Pois não, Marcelo. O Caio tava de boca aberta aqui do meu lado, acabou entrando um mosquito na boca dele, viu? Baixa a boca aí, Caio. Vem pra cobrança de escanteio o time do Corinthians. Tem um jogador sendo atendido aí, não é isso, Edson? Eu não acredito. Quem tá caído ali já é do Corinthians, né? Tá caído ali na pequena área. Tá sendo atendido já pelo massagista. Vamos ver quem que tá caído. Vamos se ele virar pra cá. É, não dá pra ver. Consegue identificar. Ele tá deitado com os números de bruxos para o Granado. É, quem vai. Acho que é o Samuel, hein? Samuel, vamos Samuel. Samuel. Posso aproveitar? Pode, Marcelo. Caio, que gosto tem mosquito? Não é muito bom, não, hein? O japonês comeu mosquito, viu? Que faz! É, meu amigo. O pessoal tá engolindo mosquito, além de sapo aqui também, viu? Olha aqui só. Ele tá muito empolgado com um cara que chama Sidão, de boca aberta aqui. Ah, tá explicado. Então ele tá saindo e vai ser substituído. Tá saindo, tá entrando em substituição, que lá de longe eu tô vendo que é o número 17, o Guedes. Guedes, isso que vai aí. Entrar, Guedes. Guedes, então, no lugar do Samuel, camisa número 2. Samuel tá saindo. Saiu machucado, é isso, isso mesmo. Então saiu o nosso glorioso Samuel para a entrada do Guedes. Vem escanteio para a cobrança. Autorizado. Bateu escanteio no meio da área. Tira a zaga do Juventus ali, mas a bola vai sobrar ainda com o Corinthians. Tá com o Pedrinho. Pedrinho tá marcado por dois jogadores juventinos. Perdeu na corrida para Thiaguinho. Recupera ali, Denner. Opa! Foi agarrado e tem que tomar cartão, Edson. Foi agarrado no momento que ele ia avançar ali pela esquerda. O jogador do Corinthians agarrou pelas costas, derrubando uma falta, só que o juiz preferiu não ver. E vem o Juventus, lançamento na frente buscando o Nicolas, Nicolas vem para disputa de bola, a bola saiu e é do Juventus, hein, Marcelo Santos? Exatamente, é do Juventus porque foi a zaga corintiana quem esbarrou nela e vem o Juventus com pressa. Vem o Juventus com pressa, já cobrado o lateral, tentou lançar na frente e tira a zaga do Corinthians, volta para mais informação daqui a pouquinho. Pois não, Marcelo Santos, pode falar. O Juventus está com mais dois patrocinadores, hein? Olha só, depois você confirma, vem Juventus. Ajeitou, bateu pro gol. Na virada, bateu pra fora. Era o Cezinha que tava ali, hein, Marcelo? Desculpa, Renato, eu acabei perdendo aqui o áudio. Desculpa não entrar rapidinho, mas estamos falando agora. Se passou perto essa, passou bem perto. Alguém mandou uma mensagem aqui no nosso Facebook. Sim. E aí cortou o áudio, né? Desculpe. Opa. Raul e Pacheco. É, eu estou aqui, vamos lá, torcedor juventino ainda confiando, confiando bastante. Felipe cobra o tiro de meta errado, lá vem Cezinha, dá passe à frente com o Moicano. Felipe sai do gol e faz a intervenção de novo o goleirão corintiano. Daqui a pouquinho nosso WhatsApp, Renato Corona vai passar os abraços no 11 972 70 3950. Você participando, qual dirigente de futebol e também comentarista de rádio já atuou no Juventus e no Corinthians? Se manda o Juventus, a retomada de bola, lá vem o time juventino. Thiago Rocha jogou com o Cezinha, entrou na área para bater pro gol, Del Amor, e chega para salvar. Chegou tirando cirurgicamente o jogador corintiano, Marcelo. Cirurgicamente, quem também tá ligado na nossa transmissão lá em Araras, curtindo a transmissão da Web Rádio Mock, é o narrador Ederaldo Poi da CBN Campinas. Um abraço, Ederaldo. Vem o time do Juventus, levantamento na área, chega o Thiago para fazer o corte, tenta sair pro jogo e sai jogando mal. É posse de bola pro moleque travesso, cobrar ali no lado direito, é lateral pro moleque travesso cobrar, lá vai Fernando. Fernando tomou distância, o que que ele vai fazer? Jogou com o Nicolas, próxima bandeirinha de escanteio, de costas pra marcação ali do Guilherme Romão. Chega ali a marcação pra tirar e a bola sai. O juiz vai dando tiro de meta para o time corintiano. Wagner Herói, 16 minutos e 30, 2 a 0 Corinthians. E o Juventus continua pressionando, continua indo atrás do primeiro gol, quem sabe atrás do empate. E o Juventus não mostrou-se morto do meio de campo para frente. A defesa do Juventus está se deixando envolver pelo ataque do Corinthians, mas quando os jogadores do Juventus pegam a bola do meio de campo para frente e quando eles conseguem fazer um combate na linha do meio de campo, a subida, a ida do Juventus na direção da área do Corinthians tem sido produtiva, tem sido boa. Então, se o Juventus acertar a pontaria, pode levar perigo, eu digo. E repito, o Moicano tá bem na partida. Olha o Corinthians chegando, levantamento na área, passa pela cabeça do Marquinhos pra sorte do sistema defensivo juventino. Rebote vai ser do Juventus lá pelo setor direito, se manda Fernando. Fernando vai na velocidade, recupera a bola, Cezinha pediu à frente, ele vai forçar o passe, corre Cezinha. Cezinha foi na corrida antes que ele chegou por lá. O Del Amor e tirando, mandando pela linha lateral, Marcelo. Eu quis saber de brincadeira, né? Viu o perigo, estava sozinho, fez o corte lateral
para o Juventus. Lateral pelo setor direito, já cobrado. Vem Thiaguinho, Thiaguinho sai da marcação, escapou, fica de frente para a área, pode até fazer o levantamento, briga contra a marcação de dois, deixou o segundo no chão, o terceiro fechou o espaço por lá, o Guilherme Romão. Fica difícil pro Thiaguinho. Guilherme Romão chuta tudo e mais um pouco. Ela sobra com o Nicolas, ele deixa a redonda passar, fica clareando pelo setor de meio, o Juventus já volta mais atrás agora com o Gustavo. Gustavo se manda na direção do campo de ataque, abertura de jogo na esquerda com o Denner. Denner vai para cima, cisca na frente da marcação para um lado, para o outro, prefere voltar mais atrás com o Nicolas. Nicolas, tentativa de passe para ninguém. Pra ninguém o passe do Nicolas. Aí o jogador corintiano vai lá e evita a saída lá pelo setor direito, o Guedes. E já sai jogando, manda. Eu falei agora há pouco que o Moicano tá bem, mas independentemente de se for ele ou outro jogador do Juventus que venha a marcar gol ou que venha pressionar a defesa, o importante é deixar claro para quem acompanha o futebol de forma inteligente que o Juventus tá jogando de igual para igual com o Corinthians. E não é porque estamos na Web Rádio Moca, é porque somos sensatos. E vou dizer mais, tem um cidadão que se diz jornalista e que está sendo irresponsável ao dizer publicamente que o jogo era para estar 13-0, 13 para o Corinthians, e que o time do Corinthians é 30 vezes superior. Ô jornalista, não vou dizer seu nome porque você não merece esse bope, mas aprenda a ser mais responsável. Se você é jornalista, aprenda a analisar o futebol dessa forma, com coerência. Lá vai o time do Corinthians, se manda na direita, vai Mantuan, bom passe à frente com o Guedes, entrou na área, rolou para trás, olha a chance do gol! Fabrício Oia, gol! É do Corinthians em Barueri! Fabrício Oia, aos 19 minutos e 30 da etapa final, põe o terceiro do placar para o Timão. Agora Corinthians 3, Juventus 0, Edson. A bola veio lá pela direita, ataque do Corinthians, que cruzou lá da esquerda, o jogador que vinha pela direita do Corinthians, cruzou aqui dentro da área, pegou ele, o Fabrício Oia, desmarcado. Novamente, Gustavo e Luiz Carlos abriram para que ele, o jogador Fabrício Oia, chutasse. Escolhesse, não digo escolher o canto, mas chutou a meia altura, pegou aqui, próximo onde a coruja dorme, lá direito de Omena, marcando o terceiro gol do Corinthians contra o Juventus. Aí fica cada vez mais difícil, e eu passo aí para Renato Corona. É, meu amigo, o terceiro gol corintiano aqui em Barueri, 3 para o Corinthians, 0 para o Juventus. É, Raoni, você pegou o telefone aí, nosso WhatsApp, tem muita gente falando aí, hein? Vamos lá, Mário Ratti, um abraço pra ele, o Gustavo Fukutaki, Rafael Andrade, Dirceu Vilarinho, Alice Micheletti, vai aí, Renato! Vem o Corinthians, o Juventus chegando, com o Denner, fez a finta, abriu espaço, passou por um, passou por dois, aí exagerou. Exagerou, quis se jogar na área, pediu pênalti, o juiz não foi na dele, segue o jogo, Raoni. Vamos lá, José Passarante, a Rita mandando abraço também, Francian de Poços de Caldas mandando abraço para nós também, todo mundo ligado aqui no nosso WhatsApp, o Marcos Andres, o Glauco Gomes, Zezão Mirassol, Fernando Ramalho, todo mundo ligado, um abraço. Pois só um detalhe, hein, para concorrer, a pessoa deve assinar a mensagem ao final. Perfeitamente, Marcelo Santos em Corinthians. Pedrinho passou pelo primeiro, passou pelo segundo. Agora o jogador juventino, o camisa número... Quem é o Sete Pedrinho. Pedrinho. Pedrinho caiu, mas quem pegou ele foi o Thiago Rocha, né? Exatamente, o Thiago Rocha pegou numa dividida com ele. Aquele toquinho normal de uma jogada de futebol. Só que ele levou desvantagem, caiu. O juiz estava muito bem próximo do lance. Só apitou, falta para o Corinthians aí pelo lado direito. Vai jogar dentro da grande área ali para tentar atingir Marquinhos e o próprio Carlinhos que estão aqui na grande área. Falta para o Corinthians cobrar. A torcida juventina não para aqui na Rua Javari, eu ia falar aí. Aqui na Arena Barueri. Torcida juventina não para, fazendo um espetáculo ali atrás do gol de Vitor Omena. Falta para o Corinthians cobrar, Pedrinho na bola. Também mais um jogador corintiano ali, que é o Fabrício. Não é melhor para Fabrício, o Fabrício ajeitou, Pedrinho abriu espaço, bateu em cima da zaga juventina. Tira dali de qualquer maneira e vem pro contra-ataque o time do Juventus. A bola lançada na frente com o Barreto. Barreto para Cezinha, Cezinha tem Denner na ponta. Ele prefere o toque para Thiaguinho. Thiaguinho partiu em velocidade. Três jogadores do Corinthians em cima dele. Tentou sair do primeiro. Saiu no meio de dois, caiu, é falta. Falta marcada em cima de Thiaguinho. Falta
a um passo da grande área, Marcelo Santos. É, eu tenho um amigo que gosta de dizer o seguinte: um passo à frente você já não está mais no mesmo lugar. E aí, nesse caso, um passo à frente seria penalidade. Como estava um passo atrás, falta na entrada da área. Vem Juventus, tem ali o Cezinha, tem também o Thiaguinho posicionados para a cobrança. Vem o Juventus tentando buscar o seu gol. Aqui em Barueri, 3 para o Corinthians, 0 para o Juventus, 22, quase 23 minutos deste segundo tempo. O Juventus tenta se reerguer, tenta reaparecer, tenta voltar para o jogo. O time Grenada Moca, vem Thiaguinho para a cobrança de falta. Tensão aqui no time do Juventus, 4 homens do Corinthians na barreira. Thiaguinho para a bola, tem 4 jogadores do Juventus na área para pegar o rebote. Autorizado, partiu o Thiaguinho, mandou pro gol, desvia na barreira do time do Corinthians, recupera o time do Juventus, tira de qualquer maneira ali a zaga corintiana, bota a bola pra lateral. Lateral pro time do Juventus cobrar. Bela Perfumaria, as linhas nacionais importadas, profissionais, você encontra lá, Rua Juventus 337, loja 2, com amplo estacionamento. Jogada na linha de fundo pro Juventus, cruzamento na área, tira a zaga do Corinthians de qualquer maneira, de cabeça, manda a bola pra fora, recupera o time. Pergunta. Pois não, Marcelo? Vai depois dessa. Vem o Juventus, na ponta, cruzamento na área, passou pelo jogador corintiano, sobrou, bateu pro gol, Moicano, a bola bate em cima da zaga do time do Corinthians. De qualquer maneira, alivia ali o jogador corintiano, tentou lançar a bola aqui na frente com o Pedrinho no contra-ataque. Domina o time do Juventus, tira dali, toca pra Gustavo, Gustavo dá um bico nela, vem buscar Barreto. Barreto tenta fazer a finta, tá marcada e recebe falta. Falta marcada, qual que é a pergunta, Marcelo? É o seguinte, eu tô aqui ao lado de várias pessoas, inclusive da comissão juventina, e todo mundo tem uma visão, o time do Corinthians não é tudo isso, e a maioria vai. Lá vem bola na área pro time do Juventus, passa por todo mundo, vai sobrar com o Nicolas, mas tira dali a zaga do Corinthians. Escanteio para o Juventus, Marcelo. A pergunta é pro Rioi depois, qual foi o adversário mais difícil do Juventus? Escanteio para o Juventus, Nicolas na bola e cai um jogador corintiano ali no gramado, Marcelo Santos. Começou o cai-cai, isso é padrão, né, Renato? Essa molecada tem, o Juventus também fez bastante isso na Rua Javari, para esfriar o jogo, porque o Juventus está começando a tentar alguma coisa e aí a rapaziada começa ao famoso cai-cai. E a resposta, Hiroi? Fluminense. O Caio aqui achou o Osasco. Eu peço uma pausa aqui para você, torcedor juventino, ouvir a torcida juventina aqui em Barueri, calando a torcida corintiana. Abre o mic aí, Edson. Vai, Edson. Tá aberto. E dale, dale, Juventus aqui em Barueri. Vai pertinho, vai pertinho, vai pertinho. Escute aí, torcedor juventino. Torcida juventina calando a torcida corintiana aqui, 3-0. Aqui em Barueri, Raoni Pacheco. Vamos lá, cobrança de escanteio para o time do Juventus. O jogador do Corinthians vai saindo de campo. 3-0 para o Corinthians, relógio marcando 25 minutos e 30. Etapa final. É escanteio para o time do Juventus cobrar lá pelo setor direito. Você sabe quem vai na cobrança aí, Marcelo? Eu não consigo ver. Olha, eu também não consigo, mas parece o Cezinha aqui atrás. Parece distância. O Cezinha. Cezinha. Cezinha, é isso aí. Cezinha vai para a cobrança, ele vai de pé canhoto lá pelo setor direito. O tempo passando, quem sabe agora. A São Genaro! Ajude aí! Ajude aí pelo menos um gol do moleque travesso. Lá vai Cezinha pra cobrança. Cezinha vai pra cobrança agora, quem sabe agora. Lá vai Cezinha, Cezinha partiu, bateu fechadinho, sai do gol, Felipe dá um soco nela, ela sobra pelo setor direito ainda do campo de defesa do time do Corinthians, vem com Fabrício Moya, ele dá passe à frente, cima do Corinthians, o contra-golpe, chega pra tirar por lá o Barreto, já dá passe com o Nicolas, Nicolas dominou, fica de frente pra marcação, clareou, tem gente na direita, sozinho o Nicolas, achou o Cezinha, Cezinha domina, passou o Fernando pedindo, ele bateu pro gol, ela vai pra fora. Pela linha de fundo, o menino ajeitou, ajeitou e mandou um canhão pra fora. Ajeitou, ajeitou, ajeitou e depois no final percebeu que não é a dele, né, Raoni? Chutar de fora da área realmente não é a dele. Ele chutou muito, mas muito longe, sem perigo nenhum, pra meta defendida pelo Felipe. E teremos alterações no Corinthians aí, Edson Luiz. De baseada o Corinthians vai tirar, vai jogar, entrar 3 jogadores no Corinthians. O primeiro deles é o 19... Matheus, quem vai entrar? E eu não vi quem ele vai 8 entrar. No lugar, sai o 8, entra o 23. Vou te ajudar sai aqui. Entra o 8, sai o Mantuan e entra o Luizinho, 23. 7 no 18. 7 no 18, sai Pedrinho, entra Lucas Zamorim. Vamos ver o próximo lá, o terceiro. É o 13,
Não, o 11. É o 11 no 19. É 19 no 11, aliás. É o Matheus entrando, saindo o Marquinhos. Tá certo, Edson Luiz, três alterações no time do Corinthians. Tempo passando, 27 minutos, lembrando que temos promoção no nosso WhatsApp no 11 972 70 39 50, com a pergunta: qual dirigente de futebol e também comentarista de rádio já atuou no Juventus e no Corinthians? Mande aí a resposta e você estará concorrendo a camisa aí, cedida pela Camiseteria de Moca. Lá vem Juventus com Fernando. Fernando dá passe com Cezinha. Cezinha faz a finta no círculo central, clareia. Moicano já passou pedindo, ele preferiu abrir com Denner. Na devolução saiu errado o passe. Recupera o Juventus com Moicano. Moicano domina pelo setor canhoto. Clareia o passe, dá passe na direção ali do Moicano. Moicano chega para brigar com a marcação, tira a zaga. Mandando pela linha lateral, é lateral pro time do Juventus cobrar. Já cobrado com o Thiaguinho. Thiaguinho com Cezinha. Cezinha de primeira. Thiaguinho foi para cima da marcação, fecharam o espaço dele ali, ele pediu falta, o juiz deu. Falta em cima do Thiaguinho. Thiaguinho já cobra rapidinho com Cezinha. Escapou da marcação, outra falta em cima dele aí, Marcelo. Outra falta, não entrou para brincadeira não, o glorioso camisa 23, Luizinho. Falta que o Juventus já cobrou. Já cobrou. Thiago Rocha abre na direita. Bom passe com Fernando. Fernando tem o Nicolas pedindo à sua frente. Ele agora sim deu tapa no Nicolas. Nicolas devolveu. Tapinha curto com Fernando. Fernando pelo meio. Cola ali na frente. O Moicano ajeitou de pé canhoto. Ele bateu. Ela subiu demais e foi pela linha de fundo, mas pelo menos criaram uma jogada aí, Marcelo. Pois é, mais uma tentativa. Só que ele pegou muito embaixo. Ela acabou subindo. Tiro de meta que o Felipe vem nela. Tiro de meta. Você acompanhando aí a Web Rádio Moca em cadeia conosco, a área Web Rádio e a RDG Esportes. Um abraço a todo mundo que está acompanhando por essas duas emissoras também. Muito obrigado pela sua audiência. É o moleque travesso na Copa São Paulo 2017, jogando contra o Corinthians na Arena Barueri, representando muito bem a região da Moca. Lá vai Fernando. Fernando tenta fazer a finta, perdeu no campo de defesa contra a vaca do Corinthians. Lá vem Carlinhos, ficou de frente, fez a finta no Gustavo, ajeitou com Fabrício Oia, ele olhou, dominou, esperou a passagem do Guedes, cruzou rasteirinho por baixo, o Thiaguinho tira. Na verdade foi o Barreto com o pé salvador aí, Edson. Exatamente, o jogador do Corinthians veio com perigo, o Fabrício Oia, só que tem aquele grandão ali, o Barreto não deu moleza, o número 6 do Juventus tirou providencialmente Barreto esse chute que foi até fraquinho do ataque corintiano. E vai daqui o Fabrício Oia. Público e renda, hein, Raoni? Tá certo. Fabrício Oia pra cobrança do escanteio pelo lado direito. Ele olhou pra grande área, cruzou a meia altura. Tira por lá o sistema defensivo. Eu já deixo com você, Renato Corona. Vem o Corinthians pra frente. A bola é tocada ali na área. Tira a zaga do Juventus. Voltou com o Fabrício Oia. Cruzou na área. Toca de cabeça. Vitor Almena pegou no susto no rebote. Vitor Almena mais uma vez. Volta a bola na entrada da área. O jogador do Corinthians subiu demais o pé. Bateu na cabeça do zagueiro Juventino ali. Falta pro Juventus dentro da área. Marcelo Santos, qual que é a renda e o público? Amigos de redações, né? Público pagante 10.644. Público não pagante 614. Total 11.258 para R$ 194.798. Será que o Juventus leva algum desse? Tem jogador expulso aí, Edson? Tem jogador expulso, o filho do conselheiro Guilherme Romão foi expulso nesse lance que ele fez contra o jogador da defesa do Juventus, que está ali caído, não está desacordado evidentemente, mas está sendo atendido pelo massagista, pelo médico do Juventus, sem nenhum problema, mas ele, Guilherme Romão, foi expulso, tomou o primeiro cartão amarelo, depois na sequência tomou o vermelho e está fora desse jogo. Wagner Rinaldi, essa expulsão. Essa expulsão faz com que o Juventus possa explorar o lado esquerdo da defesa do Corinthians, ou seja, o lado direito do ataque do Juventus. Tem que colocar o Cezinha para ficar ali em cima dele, naquele setor. E aí o Juventus vai ter um pouco mais aí de possibilidade de espaços arrancados. O que está faltando ao Juventus é finalização mais precisa. O Juventus cria, constrói a jogada, quando chega perto da área, na hora do chute, esse chute está saindo longe, sem pontaria, mas aí não é falta de competência, é nervosismo. Lá vem Juventus com Cezinha, dentro da área, de costas pro gol, fez a finta, abriu espaço, bateu, cruzado! Chute firme, chute forte, fez boa defesa o goleiro do Corinthians, Marcelo. Fez boa defesa, estava bem colocado, fez a defesa, o Cezinha acreditou, chutou e ele defendeu. 32 minutos deste segundo tempo, 3 para o Corinthians, 0 para o Juventus. O Corinthians agora joga com 10. Foi expulso o jogador Guilherme Romão.
só complementando, viu, Renato? A pancada que ele tomou, o Luiz Carlos, foi na boca. Tanto é que ele está com gelo. É, não está sangrando, evidentemente, porque senão não poderia estar jogando. Mas foi na boca que o jogador Guilherme Romão acertou Luiz Carlos. Vem o Juventus para o ataque. Cezinha ajeitou aqui no lado esquerdo com o Dene. Dene faz a tabela com o Cezinha. Devolveu mal, Cezinha. Muito mal. Recupera o time do Corinthians no campo de defesa. Vai tirar dali Samuel. Faz o passe na frente. Quem domina é Matheus. Abre o espaço. Fez a finta. Passou por um Juventino. Passou pelo segundo. Tentou passar pelo terceiro. Dá um tapa nela do jogador Juventino. A bola volta com o time do Corinthians. Lançamento na frente. Buscando ali o jogador Fabrício. Melhor para a zaga do time do Juventus que está jogando no campo de defesa. Camiseteria de Moca, camisas, bonés, chaveiros, agasalhos, tudo do Juventus você encontra lá na Camiseteria de Moca, Rua Visconde de Laguna 171, e também com um novo site www.camiseteriademoca.com.br. O Juventus domina a bola no campo de defesa, a bola com Thiago Rocha. Thiago Rocha distribui, joga na esquerda com Barreto. Barreto vem com ela. Barreto mais pro meio campo, agora abre espaço, faz a finta, gira, abriu na outra ponta. Um bolão ali na frente para Fernando. Fernando encara a marcação, passou pelo primeiro, tá marcado, voltou, tocou mais atrás para Nicolas. Nicolas abre espaço, vai tentar o cruzamento, também tá marcado, vai ter que procurar outro toque, tocou mais atrás para Thiaguinho. Thiaguinho dominou, passou pelo primeiro, passou pelo segundo, tentou fazer o toque pro Fernando, tá marcado, consegue o toque, a bola bate em cima do jogador do Corinthians e sai. Lateral pro Juventus, é cobrado, cobrou na frente com o Barreto. Barreto tá jogando quase no meio campo ali, hein? Tocou mal Barreto, recuperação do time do Corinthians, parte em velocidade Matheus, chega Thiago Rocha, tira dali, mas a bola voltou ainda com o time do Corinthians. Um bolão de Fabrício, olha na frente pra Carlinhos, Carlinhos abriu pra Matheus, Matheus na meia lua da área, fez a finta em Gustavo, não, em Gustavo não, tira o jogador Juventino dali com falta. Falta do jogador do Corinthians, tomou a falta e se estribuchou no chão aí, Edson. Ah, mas foi para poder tentar igualar o número de jogadores em campo. Ele simplesmente, Gustavo não fez nada. Defendeu, driblou, conseguiu pegar a bola de Gustavo. O que ele fez? Ele caiu, deu uma encostada no Gustavo e fingiu que o Gustavo havia o empurrado. Caiu sozinho, o juiz viu, não falou nada, vai tomar até cartão amarelo se ele marcar bobeira. Mas ele simulou essa queda. O jogador 19 do Corinthians simulou a queda, o Matheus. Renato, o técnico Edilson Chiari do Juventus, ele pode fazer o seguinte: tira o Denner, que já está aparentemente cansado, coloca o Kevin, que é meio campista, para jogar mais centralizado, deixa o Nicolas na direita para aproveitar o espaço deixado pelo Guilherme Romão ao ser expulso, e joga nesse espaço, nesse setor de campo, onde o Corinthians não tem um defensor. A gente já vê o Nicolas ali do lado direito livre. Então, colocando um outro jogador para tirar do Nicolas a responsabilidade de voltar e criar, já ajuda, porque o Nicolas foi quem fez o cruzamento da direita pro gol do Denner no jogo contra o Avaí. Então, o Nicolas atuando por aquele setor pode levar perigo para a defesa adversária. E outro detalhe, o Ezio Sadu, ele é corintiano e mandou mensagem avisando que está ouvindo a Web Rádio Moca, e ele concorda com a nossa opinião de que é uma besteira quem disse que o Corinthians é 30 vezes superior ao Juventus. Alterações aí, vamos lá, Edson. Houve duas alterações, entrou o flanque número 13, saiu o jogador número 9, Carlinhos, se não, acho que dá pra enxergar daqui, é isso. Teve mais uma aqui também. Olha o Juventus chegando, o Icaro bateu, o goleiro soltou, rebate, Cezinha de novo, Felipe pegou! Salvou o Corinthians por duas oportunidades. Vem Denner, ajeitou com o Cezinha, ele tenta o passe entre as pernas da marcação de três, faz a finta, escapa legal, nem entrou na grande área, gingou, trouxe pro pé direito, rolou com Denner, a marcação chegou tirando. Vamos lá, entrou o Franklin 13 no lugar do Carlinhos 9. E a próxima? E a outra, acho que me entrou, ih rapaz, o Vitinho número 20. E quem saiu? O 20 no 9. O 20 no 9, né? E o 13 no 10. O 13 no 10, aí saiu o Fabrício Oia, entrou Franklin número 13, saiu o Fabrício Oia, Oia número 10. Eu gostei do ih rapaz. O ih rapaz. Ih, rapaz, lascou, né? O goleiro do Corinthians tá caído. Aí vamos ao WhatsApp no 11972703950. O recado da galera Juventina. Tá entrando bicho aqui também na nossa cabine, hein? Glauco Gomes tá aqui, Alessandra Baranowski também, a Dagmar Menichetti, o Gustavo da Vila Nazaro, Nazarro, é isso? É isso. Opa, aí. Meu pré. Ó, oh, aí, tá vendo aí, ó? Todo mundo aí ouvindo a Web Rádio Moca, o Carlos Otávio Zabatiero, Fábio Ramalho, Mário Ratti, Gustavo Fukutaki, Rafael Andrade, todo mundo respondendo a pergunta: que é
Raoni Pacheco. Como dirigente de futebol e também comentarista de rádio, já atuou no Juventus e no Corinthians. Você sabe a resposta, né, Edson? Eu sei, foi aquela revista que você estava folheando e eu passei assim, dispersei e falei, o que você está olhando aí, Raoni? Você falou, estou vendo só uma revista que tem um cara pelado. Não era um calendário do mecânico? Apesar da revista, ele se diz pegador. Acho que não é mais, não. Acho que já foi essa época, né? Tá gordo, Nossa, esse feio. Diz que pegava muito holandesa. Esse Edson Luiz. Já que você citou aí o Vila Nazário, aproveitar e mandar um beijo para a Cláudia, para o Rafael e para a Marcela, que também estão no Vila Nazário curtindo a nossa transmissão. E sabe onde o síndico está? Onde? Em Cancún, nos ouvindo. Rapaz, esse síndico ele é diferenciado. O Edson Luiz viu a revista comigo também e falou no meu ouvido, que canolão. Esse Edson Luiz é demais, hein? É falta pro Corinthians no campo. Ele falou sim, viu, Edson? Cobrança veio agora do Thiago. Thiago força o jogo no corredor. Chega a marcação para tirar por lá. A bola sai pela linha lateral. Lateral pro time do Corinthians. 38 minutos, vem pra cobrança o camisa de número 17, que é o Guedes, ele que entrou no decorrer da etapa final. Lá vai Guedes pra cobrança, força o jogo à frente, vem Vitinho, devolveu com Guedes, chega a marcação com Thiaguinho tira por lá, ele evita o contato no jogo de corpo, faz a abertura pelo setor inverso, inverteu tudo lá pelo lado direito. Lá vai com Denner faz a finta pelo meio, dá passe na esquerda com o Nicolas, muito forte, chega o Thiago pra tirar, ela cai próximo do círculo central, rebote do moleque, travessa com o Denner arma o jogo pro Juventus, já vai pra cima, dominou, ergueu a cabeça, deu passe curtinho com o Thiaguinho dominou, já entrega no meio com o Thiago Rocha distribui pro Juventus na direita, se manda o Fernando dominou, era o Luiz Carlos, agora sim com o Fernando vai pra cima, xinga de um lado, xinga do outro, no balãozinho fez a finta e acabou saindo com bola e tudo. Rony, manda. Você ouviu o grito aí à sua esquerda? Eu ouvi. Que legal se a base fosse profissional, hein? É isso mesmo que gritar? Eu só não falei o começo, né? Porque o começo é feio. Mas a torcida corintiana tá revoltada com a equipe profissional. Revoltados. 39-26. Lateral pro time do Corinthians, lá pelo lado canhoto. Já cobrado, chega a marcação juventina pra tirar. Chega de novo o Thiago Rocha tirando por lá. Ela vai saindo de novo pela linha lateral. Luizinho vai pra cobrança. Lá vai o Luizinho. E aí você, Edson Luiz, que está perto da torcida juventina. Agora tem um pouquinho mais calmo. Gente, não, tão calmos. Estão meio até apreensivos ali, ó. Tá todo mundo meio triste, mas esse negócio de falar que o time do Júnior jogar no profissional, existe a possibilidade, mas o futebol, infelizmente, é gerenciado através da política. Podia muito bem jogar esse time aí no primeiro jogo, já contra o Capivariano, para ver se esses moleques tem força no bico da chuteira. Lá vai o Nicolas dominando, próximo do bico da grande área, rolou na área, olha o que giro bonito, a batida pro gol, pegou o Felipe na finalização do Cezinha, vai Corona! Renato Corona. Agora, na Web Rádio Moca, o prêmio Celso Abraão. A eleição do melhor jogador do Juventus na partida. Oferecimento Esfirra Juventus. Rua Visconde de Laguna, 152. Esfirra é... Juventus! Wagner Rinoi, desvia aí da borboleta e dá o seu voto melhor em campo. Tô desviando uma barbaridade. Voto no Vitor Omena, porque se não fosse ele, a vitória corintiana teria sido com um placar ainda maior, com uma menção honrosa para o Cezinha. Edson Luiz, também vou no Wagner Rinoi. Pela participação do Vitor Omena, jogador muito bem seguro. Se não fosse ele, talvez estaria muito maior esse placar. Meu amigo Raoni Pacheco. Então, cara, eu vou pelo estilo de jogo que ele mostrou hoje. O Thiaguinho, mais uma vez, para mim, ele sentiu muito a falta do Cleverson, na minha opinião. E mesmo assim ainda conseguiu jogar, tentou fazer as jogadas. Meu voto vai pro Thiaguinho por toda a dedicação também dele no campeonato, sendo um dos pilares desse time Grenar nessa Copa São Paulo 2017. Marcelo Santos. Hoje eu vou no Cezinha, achei que ele foi muito bem. Alguém para pegar voto aí, Marcelo? Tem o Caio por aqui, tem o Rodrigo, eu já pego o Caio já. Caio, melhor em campo. Também acho que foi o Cezinha. Deixa eu pegar o Rodrigo. Rodrigo, melhor em campo. Cezinha. Mais dois votos pro Cezinha. Cezinha, eu voto no Cezinha também. Eu acho que ele correu bastante, se apresentou bem no ataque, nas jogadas de ataque juventinas. Foi o que teve mais oportunidades ali, as principais oportunidades de gol do Juventus passaram pelo pé do Cezinha, se não ele mesmo que fazia os chutes e levava perigo ao gol corintiano. Então acho que três votos pro Cezinha, não é isso? Quatro votos pro Cezinha. Isso, o Cezinha levou
Cinco votos, dois para o Vitor Omena, um para o Thiaguinho. E um para o Thiaguinho. Então Cezinha é o melhor em campo nesta partida aqui na Arena Barueri. Peço ao Edson Luiz que o avise, daqui a pouquinho descemos com a caixinha. Isso, isso mesmo, Edson Luiz. Já vem se colocando aqui, Edson Luiz, porque estamos com 42,5. Já vou para lá, já pegar ele na saída. No pique. No pique, Edson Luiz. Vem o time do Juventus com o Gustavo. Gustavo faz o passe aqui para Thiaguinho. Thiaguinho, o queridinho de Raoni Pacheco domina. Fez o toque mais para trás. Monstro. Deixa eu responder uma pergunta do Edson. O Edson citou e de repente essa molecada toda jogar. Vai nessa, vai nessa. Vem o time do Juventus com o Fernando. Abre o espaço, fez a finta, bateu em cima da zaga do Corinthians. A bola volta com o Thiago Rocha. Ele faz a dividida com o jogador corintiano. Sobrou com ele ainda. Ele vai tentar o passe melhor para o jogador do Corinthians. Mas a bola volta com o time do Juventus. No campo de defesa, recua a bola lá atrás com o Thiaguinho. Vai você, Marcelo. É o seguinte, o Juventus só pode inscrever 28 jogadores. Então já está selecionado esse grupo. E com esse grupo selecionado, não dá para você colocar todo mundo da base. É verdade. E o grito, ah, que bom seria se o profissional fosse a base, é, para a torcida do Corinthians, não foi para a torcida exato. Do Juventus. Então não é um caso da gente pensar que o Juventus não valoriza a base, nada disso. Até porque o Wilson já disse, né, que vai aproveitar, eu acredito que o Gustavo, o Thiaguinho, e nós já temos também o Van Lilo, que está fazendo parte do elenco juventino, que é um garoto que subiu da base. Vem o Corinthians pra frente, lançamento na linha de fundo, vem na velocidade, pegou a bola ali o Lucas Amorim. Na linha de fundo tem a marcação do jogador juventino, vai tentar o cruzamento, a bola bate no próprio Lucas Amorim e sai. É lateral para o time do Juventus cobrar. 44, você vai ouvir o toque. 44 minutos aqui na Arena Barueri, 3 para o Corinthians, 0 para o Juventus. O Juventus vai se despedindo da Copa São Paulo de Futebol Júnior, perdendo na semifinal para o time do Corinthians, que enfrenta sabe-se lá quem agora, né, com essa história do Paulista e do Gato. Ninguém sabe, a gente vai confirmar isso daqui a pouco. Vem o Juventus, vem com o Thiago Rocha, abre espaço, abre o toque ali na frente para Fernando. Fernando vem pela direita, distribui a bola com o Nicolas. Nicolas encara a marcação, fez o toque na frente, um bolão ali na frente para Fernando. O toque foi muito atrás. Fernando foi mais rápido que a bola, recupera o time do Corinthians, mas a bola já volta com o time do Juventus, com o Thiaguinho aqui no meio campo. Faz o giro, fica de frente pro gol, faz a abertura, um bolão para Nicolas. Se pegar é perigo, chega na linha de fundo, Nicolas não pegou. Não pegou e a bola saiu, nem chegou a sair, mas ficou nos domínios do jogador do Corinthians, que sai jogando. 3 para o Corinthians, 0 para o Juventus. O Corinthians sai jogando. A abertura de bola aqui na frente. Quem tá com ela ali é o Guedes. Ele tenta fazer o lançamento na frente com o Lucas Amorim. Chega, a zaga juventina tira dali. Opa, tirou mal. Recuperou de novo o Lucas Amorim. Cruzou na área, na pequena área. Fez o toque. Nossa senhora, com a torcida do lado de cá. Gritou gol, hein, Edson Luiz? Olha, gritou, mas não foi não, viu? A bola pegou ali no canto... É, direito do Vitor Omena, saiu assim lentamente, confusão, foi muito próximo ao poste direito do Omena, mas não chegou a fazer gol, todo mundo está em silêncio, está 3-0 aí. Três minutos, informa Marcelo Santos, o monstro Marcelo Santos informando. 3 minutos de acréscimo aqui na Arena Barueri. Passamos dos 45, quase 46. O Corinthians tem um escanteio já cobrado. Escanteio curto. Pôs o toque no meio. A troca de passes do time do Corinthians ali na meia lua da área. O chute em cima da zaga juventina. Ela sai do lado esquerdo do ataque corintiano. Lateral, né? Lado direito do ataque corintiano. Lateral para o time do Corinthians, Edson Luiz. É, vai jogar muita bola para o Mato, porque o jogo está praticamente ganho pela equipe do Corinthians. Então, o Corinthians... está, na verdade, esfriando todo o Juventus. Cobrado já o lateral. A bola é tocada aqui com o jogador Guedes. Guedes faz tabela junto com o Lucas Amorim. Tentou o passe de novo para Guedes, tira a zaga juventina. E recebe a falta ali o jogador Nicolas. Recebeu a falta aí na lateral do gramado, né, Edson? É, ele tem uma boa movimentação, tanto é que ele é o mais visado nesse momento do jogo. E ele foi derrubado, mas já cobrado a falta pelo Juventus. Vem Juventus com o Thiaguinho. Thiaguinho faz o passe na frente. Um bolão na frente buscando o Denner. Se apresenta o Cezinho, ele recupera. Faz o passe para Fernando. A bola bate na zaga do Corinthians. Vem de novo o domínio do Cezinha. Cezinha tentou sair. Saiu mal, recupera o time do Corinthians, mas a bola saiu. Saiu ali, é lateral pro time do Juventus. Cobrar, vá torcedor, vá a Esfirra Juventus, afogue suas mágoas na Esfirra Juventus. Rua Visconde de Laguna 152 na Moca, há quase meio século trazendo para você as delícias da comida árabe no bairro mais italiano de São Paulo, porque você sabe, Esfirra é Juventus. Esfirra é Juventus.
Tentou partir o contra-ataque aqui o Corinthians, mas já recupera a zaga do Juventus. Domina com ela, domina com a bola, Gustavo. 47 minutos passados. Último minuto da partida, último minuto da participação do Juventus na Copa São Paulo de Futebol Júnior. Vem Denner, Denner faz o passe. Um bolão aqui no meio para Thiaguinho, tem espaço, pode partir para cima, ele prefere abrir. Tocou mais para trás para Fernando, Fernando tem Nicolas na ponta, ele toca mais no meio para Thiago Rocha. Thiago Rocha domina, vai tentar o lançamento. Olha que bolão na frente para Nicolas. Ele encara a marcação, abriu o espaço, levou na linha de fundo, cruzou para trás, Moicano bateu para fora! Houve o desvio, a bola foi para escanteio. Mas eu fiquei com o grito de gol entalado, Marcelo. E olha, Renato, faltou um tris, como a gente diria antigamente. Foi assim, o toque providencial da zaga. Vem o Juventus. Último lance do jogo. Vem o Juventus para a cobrança de escanteio. Cezinha levantou, tentou Barreto. Toque tira dali, a zaga do Corinthians voltou. A bola vai sobrar com o Cezinha, mas não há tempo para mais nada. Apito o árbitro aqui em Barueri. O Juventus se despede da Copa São Paulo de Futebol Júnior. 3 para o Corinthians, 0 para o Juventus. Vai saindo do gramado ali Edson Luiz, você está próximo aí dos jogadores que vão saindo. Primeiro os jogadores juventinos vão lá na torcida juventina, porque uma festa fez a torcida juventina. Só juventino, Edson. Eu acho que eu vou até lá, porque o cara me jogou aqui pra fora. Pode esperar por aí, Marcelo, o Edson Luiz, que ele já vem por aí. Primeiro, vamos tentar passar para você, Rami Pacheco, a festa que os torcedores juventinos estão fazendo atrás do gol ali, onde estavam colocados. Os jogadores juventinos estão se colocando lá e muita comemoração, não é para menos, porque raça não faltou, vontade não faltou. E a torcida juventina reconhece isso, Rami Pacheco. Sensacional, Renato Corona, sensacional. É, mais uma vez a torcida do Juventus dá uma lição de amor e carinho ao clube. Clube que perde uma vaga na final da Copa São Paulo, mas que pode sim ser considerado um campeão dessa competição. Por todas as adversidades que nós que acompanhamos o clube sabemos que existem, o time superou isso, essa meninada fez bonito. O Juventus vem galgando êxito na competição a cada ano. Paramos na fase seguinte à primeira fase, paramos na fase quartas de final e hoje paramos na semifinal. Paramos, mas com um time de muita qualidade, que nos proporcionou, como vínhamos conversando no nosso carro, quando saímos da Moca, a Barueri, que nos proporcionou, seguidas transmissões, seguidas emoções. Cada dia foi uma emoção, e uma emoção diferente que esses meninos proporcionaram. Eu quero dizer aqui, não a Raoni Pacheco, mas em nome da equipe da Web Rádio Moca, muito obrigado a esses meninos pelo que eles fizeram. Foi um ano, e está sendo um ano ímpar para a Web Rádio Moca. Porque nós que acompanhamos esse clube também estamos emocionados. Torcedor juventino, parabéns pelo que vocês estão fazendo aqui na Arena Barueri neste momento. É difícil a emoção tomar conta da gente, a cada jogo a gente demonstrou isso, né? A gente nunca esqueceu de demonstrar isso, até porque somos isso, é a nossa essência, essa emoção. Então parabéns a você, jogador do Juventus, parabéns a você, torcedor que veio a Barueri, que enfrentou um domingo que começou com muita chuva, veio aqui e torceu por esses meninos que fizeram muito bonito. Parabéns a vocês e obrigado a cada jogador que vestiu a camisa deste clube na Copa São Paulo 2017. Em nome aí, de quantas... toda a nossa equipe. Manda aí, Edson Luiz. Você espirra me vai dar pro Cezinha, hein? Oh, você nem pode dar uma parte e você pode pagar mais a outra metade, pô. É 30, 60. Chama o homem aí. Tô chamando ele aqui perto de mim. Cezinha, guerreiro. Determinado. Vai entrar no campo não, Edson. Parabéns para você por onde chegou o Juventus, pelo seu futebol, pela sua vontade, pela sua energia. Não importa a posição que vocês terminaram, se terminar em quarto é um grande feito para um time do Juventus como você. E você foi eleito por nossa equipe como o melhor jogador em campo, o jogador mais aguerrido, um jogador que merece tudo que mereceu até hoje, Zezinha. Parabéns, você ganhou a esfirra da equipe da Web Rádio Moca. Primeiramente, boa noite, né? Gostaria de agradecer aí todos os juventinos aí que vieram apoiar a gente. Sei que é difícil cair assim, de uma forma dessa, mas caímos pro time grande, um time que tem uma boa estrutura. Agora é levantar, continuar trabalhando e seguir em frente.
Aí, Cezinha, vamos bater um papo aqui com o Dani também junto, para você explicar os dois o que, que houve de fato com o Juventus. Chegou até longe demais, como eu disse pro Cezinha, Dani. Não, acho que a gente ficou desatento ali nos gols que a gente tomou, a gente começou a atacar menos o Corinthians e a gente sabe da qualidade que eles têm, né? A gente não pode ficar disperso no jogo, o que acontece foi que aconteceu hoje. Você vê que durante a parte do jogo você acabou recuando um pouquinho, trocou de lado várias vezes, apareceu um pouquinho mais agora no finalzinho. Sim, é o que o professor diz, fala, quem está mais perto recompõe a posição do outro, é isso que a gente vem fazendo desde o primeiro jogo da Copinha. Acho que a união é isso aí, desde que a gente está perdendo ou ganhando, a gente tem que manter do mesmo jeito. Aí você, Cezinho? Posição em vez de... Tem que mudar, né? Tem que movimentar. Procurar sempre movimentação ali na frente, é o que o professor pede, para ter facilidade para chegar perto do gol. A torcida manda parabéns para vocês dois, tá? Porque vocês são uma revelação aí do Juventus e merece todos os nossos cumprimentos por chegar onde chegaram durante todo esse campeonato, 120 clubes, chegaram em quarto. Parabéns! Pra gente é uma honra, né? Ter a torcida do Juventus apoiando do começo ao fim. Acho que é uma torcida maravilhosa. Jogar contra deve ser difícil, hein? Mas queria agradecer eles também pelo, desde o início, estar apoiando a gente. Aí, Denner e Cezinha. Cezinha, você depois procura a gente daqui para poder receber o seu kit esfirra porque foi melhor em campo, ok? Tá certo, Edson Luiz. Obrigado, Edson Luiz, por essa entrevista também com esses meninos que, obviamente, vão brilhar. A Larissa aí, da Esfirra Juventus, Larissa Abraão, nós da Esfirra Juventus parabenizamos todos os jogadores e comissão técnica do Clube Atlético Juventus pela garra até a semifinal. Estamos orgulhosos do nosso moleque travesso. Para vocês aí, a gente não consegue ver o final da mensagem aqui, que a mensagem é até extensa, mas a gente que agradece também toda a união dos torcedores juventinos, né? Estamos orgulhosos do nosso moleque travesso. Para nós, vocês são os campeões. E realmente, eu disse isso aqui no final da nossa transmissão, estamos com a nossa live aí ao vivaço para você também. Eu quero dizer que foi um ano, está sendo um ano ímpar para a equipe da Web Rádio Moca. Marcelo Santos já está aqui ao meu lado. Marcelão, a gente vai passar para todos os companheiros, o Wagner Hiroi, o Edson Luiz, o Renato Corona, e realmente agradecer esses meninos pelas emoções que eles nos proporcionaram, pelos choros, pelos gols, pelos momentos. E mais uma vez eu tô triste, é claro, pelo resultado, mas estou muito feliz com o que aconteceu. Estamos aqui em Barueri, numa semifinal de Copa São Paulo, gente. Que legal. É isso que nós havíamos até já adiantado, né, num trecho Moca até aqui a Arena, quando estávamos no caminho, conversamos bastante sobre isso, que já é histórico para a Web Rádio Moca. No mês de janeiro, apenas no mês de janeiro, nós já fizemos 8 transmissões, e todas elas ao vivo, todas elas diretamente do estádio. Neste ano tivemos a felicidade do Edson Luiz poder fazer o que ele mais gosta, desde o início, estar dentro do campo de jogo. Então isso pra gente aqui da Web Rádio Moca já foi um prêmio, já foi um orgulho. E outra coisa que também nos orgulhou, o respeito da grande mídia, o respeito com que fomos tratados na Rua Javari pela equipe do Sport TV, o respeito aqui na Arena. Também, acima de tudo, uma cabine reservada para a Web Rádio Moca, somente do lado dos canais ESPN. Somente isso. Uma posição privilegiada, bem no meio do gramado. Acho que isso é parte do reconhecimento do trabalho que é feito de forma séria. Tá certo, Marcelo Santos. O Edson Luiz ainda está em campo, né, Edson Luiz? E a gente também dá oportunidade para você aí. Falar o seu recado para a galera. Só dizer a vocês, meu muito obrigado pelo início do ano, que já foi promissor, como diz o Marcelo mesmo. Eu cheguei de fato à semifinal também junto com o Juventus. Cheguei de fato à semifinal realizando os meus sonhos que você disse antes do jogo, que eu sou contemporâneo, mas estou realizando as grandes vontades que eu sempre tive quando eu era moleque. Então eu só tenho que agradecer a Deus, agradecer a você, Marcela, a você, Raoni, a você, Wagner, a você, Renato, e a toda a equipe da UBR de Moca por essa oportunidade de estar entrando num lugar onde eu sempre sonhei quando era moleque. Eu gostaria nesse momento de dizer, pai, como eu gostaria que você estivesse vivo. Tá certo. Wagner Hiroi também fala pra gente aí essa despedida do moleque travesso na Copa São Paulo 2017. 3-0 não significa que o Corinthians foi infinitamente superior. Eu digo que o Juventus vendeu caro e muito caro essa eliminação. O Juventus foi um time brigador até o final do jogo.
No último lance do jogo, o Moicano teve a oportunidade do gol e o Juventus ter perdido sem marcar nenhum gol foi uma tremenda injustiça. Juventus teve uma grande oportunidade de gol no primeiro tempo, 4 no segundo tempo. Ou seja, se o Juventus tivesse convertido as 4, teria vencido o jogo. Mas em 3 dessas, ou melhor, o Juventus teve 5 oportunidades, eu estava contando errado. Foram 4 no segundo tempo e 1 no primeiro tempo. Dessas 5, 4 com o Cezinha. O Cezinha exigiu 4 boas defesas do goleiro Felipe do Corinthians. E o Moicano, no último lance, chutou uma bola para fora, mas foi uma bola prensada que, se ele tivesse sozinho, ele teria marcado o gol. Então, o que a gente tira de lição? Que o Juventus superou expectativas. Foi além do esperado. O Juventus deu lição para os críticos, para os torcedores, inclusive para aqueles que são preconceituosos com times pequenos, para aqueles que acham que só porque quando joga um grande contra um pequeno, o grande vai engolir o pequeno, nada disso. Até mencionei um fato aqui que exemplifica muito bem esse tipo de comportamento irresponsável e arrogante de quem é torcedor e jornalista e não sabe analisar com coerência o futebol. Esse que eu falei, que é um jornalista que disse que o Juventus é 30 vezes pior que o Corinthians, é o mesmo que disse que a Rua Javari é um estádio onde as pessoas vão para comer canola e que parece mais um restaurante com jogo de futebol. Esse cidadão, ele falou isso naquela oportunidade sem nunca ter pisado na Rua Javari. Então é incoerência e falta de responsabilidade com o que se fala, enquanto torcedor e enquanto profissional. E o Juventus mostrou para o Brasil que é um time brigador, que é um time que tem humildade, que tem batalha, que não se deixa levar pela diferença financeira, técnica, de campanha em relação a outros times. Vamos recapitular. O Juventus nessa fase eliminatória jogou contra o Fluminense, que é um grande revelador de talentos. Muita gente elogia lá no Rio de Janeiro a base de Xerém, que é como se chama a categoria sub-20 de lá, ou as categorias menores, 17, 15, 13, 11. E o Juventus saiu perdendo e venceu. Juventus venceu o Avaí, que tinha eliminado o Santos. O Avaí chegou contra o Juventus invicto. O Juventus já tinha perdido o jogo. O Juventus jogou contra o Bragantino. Esse sim, um adversário tecnicamente inferior, que tinha se classificado para uma fase antes como o melhor perdedor, mas o que a gente pode tirar de lição? O Juventus teve contra si o fato de o seu próprio campo estar em condições não adequadas para a prática do futebol por causa da chuva. A chuva que começou 2 horas antes da partida começar, então o campo já estava em situação um tanto quanto comprometida. Não vou dizer aqui que seja culpa do gramado, é porque todo campo que é tomado pela chuva, ele acaba sendo judiado, independentemente da condição de drenagem ou outras coisas do tipo. E o Juventus soube jogar com segurança contra o Bragantino. Ou seja, o gramado, claro, estava ruim para os dois, mas o jogo contra o Bragantino mostrou que o Juventus soube ser mais eficiente, porque aí, quando a situação é adversa para os dois, a eficiência é o que prevalece. E o Juventus veio para esse jogo contra o Corinthians, Corinthians também invicto, assim como foi antes do jogo contra o Avaí. O Corinthians venceu por 3-0, mas não significa que o Corinthians não deixou o Juventus jogar, nada disso. É que o Corinthians teve um goleiro que defendeu tudo que o Vitor Omena não conseguiu defender. Por esse motivo, o Corinthians fez esse placar de 3-0, sendo que pelo menos 3-1 seria ainda mais justo. Mas se terminasse o jogo empatado, não seria injustiça, não seria exagero. Juventus, no primeiro tempo, atacou bastante. No segundo tempo, voltou mais desligado na defesa. Esse foi o diferencial. O fato da defesa ter dado bobeira, porque a defesa do Corinthians não deu bobeira em nenhum momento. A defesa do Juventus parece que dormiu
principalmente no lance do segundo gol, que houve uma facilidade para a troca de passes. O que a gente elogiou a defesa do Juventus nesse campeonato inteiro, hoje faltou um pouquinho mais aí de cuidado, um pouco mais de atenção. A gente falava, o Juventus é um time focado o tempo todo. Hoje faltou um pouco desse foco e acabamos tomando 3 gols. Mas o Juventus é sim campeão, é vencedor, é um time que merece muitos elogios. A gente fez algumas críticas? Fez. Mas os elogios são infinitamente superiores às críticas nessa Copa São Paulo de Futebol Júnior. Tá certo, o Wagner vai falando pra nós. Renato Corona, meu amigo. Renato Corona, valeu, hein? Valeu demais, valeu demais. Eu dizia, até na nossa caminhada aqui ao estádio do carro, eu dizia, eu vim aqui pra ver a festa. Porque pra mim a final foi quinta-feira. Pra mim aquele jogo contra o Avaí nas quartas de final foi a final pro time do Juventus. Porque o time do Juventus seguiu nessa Copa São Paulo de Futebol Júnior pela qualidade dos seus atletas, sim, obviamente. Mas pelo fator casa. A Rua Javari foi o 12º, 13º, 14º, 15º jogador em campo. E por muitas vezes os adversários se tremeram na Rua Javari. Então a Rua Javari e a torcida juventina fez a diferença nos outros jogos. Esse jogo foi o contrário. O Juventus teve a torcida, na sua maioria, contra. Então foi que a gente viu que teve um time de muita qualidade contra, que teve a sua torcida a seu favor. Então a diferença também está aí. O time adversário também teve o seu 12º jogador na arquibancada. Então para mim eles já foram longe demais. Pelo que a gente está acostumado com as coberturas de Copa São Paulo de Futebol Júnior, o Juventus já foi longe demais. Então eu já cheguei aqui em Barueri já dando parabéns para esses meninos, porque para mim já estava bom. Uma vitória aqui, uma classificação para a final aqui seria o ápice, claro, lógico que seria. Mas para mim já estava bom. Eu já cheguei aqui feliz. Então eu saio daqui com a mesma felicidade que eu cheguei. Parabéns para esses meninos. Parabéns aonde eles chegaram. Parabéns por estarem nessa Copa São Paulo de Futebol Júnior. Porque eu sei o quanto isso é difícil. Eu sei o que é jogar um campeonato desta magnitude com tantos clubes. E foi um pouquinho mais longe só, né? É. Uma rodada a mais, é. E ainda em 2000 tinham 64 clubes, exatamente a metade que tinha esse ano. Então, de 128 clubes, o Juventus é um dos 4 melhores. Não tem o que vale isso. Então, parabéns aos Juventus, parabéns a esses meninos, parabéns a todos eles. E parabéns à comissão técnica do Juventus também, que soube segurar esses meninos, soube trazer esses meninos para a realidade, botar eles com o pé no chão e fazer eles jogarem do jeito que eles deveriam jogar, defendendo quando precisava, atacando quando precisava, se inflamando quando a torcida pedia. Então, tudo foi muito bem feito, tudo foi perfeito. Parabéns a todos. Tá certo. Então, depois dessa do Renato Corona, mais uma vez eu quero agradecer a você, torcedor juventino, que está sempre conosco acompanhando o Juventus de qualquer lugar do mundo. E também conversávamos em off, o número de audiência nessa copinha foi fantástico. E vocês não imaginam o quanto isso representa para nós. Muito semelhante ao que tivemos no ápice, com a presença do Gil no Juventus, durante o Campeonato Paulista da Série A3 em 2015, tivemos números expressivos e esses números se repetiram neste início de ano. E olha que detalhe, hein? O ano só começou, Raoni. Sábado começa o Campeonato Paulista da Série A2, Juventus e Capivariano. O Renato Corona vai dar o recado nessa daí. O resto da equipe ainda é uma surpresa, né? Mas pode ser que tenhamos uma equipe diferenciada. Mais do que juventina, transmissão. Mais do que juventina na nossa transmissão. É uma transmissão que eu diria... Acordos estão sendo alinhavados. Isso. Grená. Essa é a transmissão Grená. Nós vamos ter uma equipe Grená aqui. Essa é a verdade, tá certo? Gente, quero agradecer a todas as mensagens no nosso WhatsApp, no nosso Facebook, no meu WhatsApp, no WhatsApp do Renato, no WhatsApp do Marcelo, no Edson Luiz, todo mundo. Repetindo, como eu acho muito legal o que o Renato Corona falou. Estamos aqui para ver a festa, viemos aqui ver a festa, né? E vimos uma festa mesmo. O torcedor juventino fez uma festa linda, os jogadores pegaram a bandeira do Juventus. Para nós isso
tem um valor imensurável. Eu, como profissional que sou de comunicação, digo a vocês que também estou muito feliz. Gostaria, claro, de um Juventus na final do Pacaembu, mas também homem de fé que sou, agradeço a Deus por todas as vitórias e todas as conquistas que essa equipe tem. E se não estamos no Pacaembu, é porque não era para ser o momento ainda. Espera, torcedor, ainda temos o nosso momento. E quem sabe ficou uma festa ainda maior reservada para a Série A2. Quem sabe é o começo de um ano mais do que positivo. Por que não? Por que não? Por que não? Por que não, São Genaro? E fica o nosso convite, né, ao torcedor juventino. No próximo sábado, às 4 horas da tarde, o Juventus enfrenta o Capivariano na abertura do Campeonato Paulista da Série 2. Nós iremos transmitir. Então, o nosso convite a você, torcedor, é que você vá ao estádio, que você leve o seu radinho ou o seu celular que tem a FM, e sintonize 878 na Rua Javari, que você vai curtir uma transmissão esportiva diferente, uma transmissão esportiva pró-Juventus. Tá certo, é isso, galera. Um forte abraço a todos vocês. Tchau, Coronita. Valeu, valeu, Raoni, valeu toda a equipe. Mais uma vez, muito obrigado a todos e nos vemos no sábado. Tá aí, sabadão, convite pra você, equipe da Web Rádio Moca. Não para! Um abraço a você. Tchau, Corona. Falou, Raoni. Agora sim. Abraço a você, torcedor. Até a próxima. O melhor da cozinha árabe você só encontra na Moca. Kibes, tabule, charuto, doces sírios e muito mais. Não se deixe enganar. Esfirra Juventus, o restaurante árabe mais italiano de São Paulo. Na Rua Visconde de Laguna, 152, na Moca, meu. Esfirra é... Bela Perfumarias. Linhas nacionais, importadas e profissionais. Lanza, Joico, Lacan, Farmaevas e muito mais. Você encontra na Rua Juventus, 337, Loja 2. Conheça também nossa variedade de perfumes nacionais e importados. Sempre com grandes promoções. E agora com o novo site, muito mais fácil de navegar. Acesse www.belaperfumarias.com.br. O bairrismo moquense e a loucura juventina você encontra na Camiseteria de Moca. Na Camiseteria de Moca, você encontra uma variedade de camisas do Juventus e do bairro da Moca. Camiseteria de Moca, Rua Visconde de Laguna, 171. E também com vendas online no www.camiseteriademoca.com.br. Na RVS Bike, você encontra as principais marcas do segmento. Caloi, Sandal, Monark, Price, Alphamec, Kuruma, Bandeirante, GT, ProX, Calypso e muito mais. Acessórios em geral e revisão completa na sua bicicleta. RVS Bike, Rua Siqueira Bueno, 1740. Ciclista, pedale com segurança. Use sempre capacete e sinalizador. Web Rádio Moca e RVS Bike. Um golaço de bicicleta. Obrigado a você que ficou ligado em mais uma transmissão esportiva da Web Rádio Moca. Fique ligado no www.webradiomoca.com.br. 24 horas no ar, com música e futebol. Dom Gervino, é tuo filho.